bound only by frozen memories. Get away, get lost. Get away, it's time. Get away, get racing on these broken trees tonight. Get away. Bom dia, senhores. Parece uma sensação de déjà vu, mas estamos de volta aqui para tentar mais uma vez fazer este voo com a nossa rainha aí dos céus aí, o Singapura Airlines Cargo, o 792. Senhores, ontem eu destrinchei aqui um pouco a máquina, eu fiz um downgrade da minha placa de vídeo, desabilitei o FTX Austrália, fiz um voo offline não completo, porque 2 horas e meia de voo, mas fiz uma praticamente aí quase 1 hora e 20 de voo e foi tranquilo. Então, enfim, vamos ver o que vai acontecer, tá? Eu tentei aqui eliminar o máximo de coisas que eu teria no meu, como é que se diz, no meu computador. Então eu tô com um Mac aqui com plano de voo. O máximo de coisas que eu posso, entre aspas, eliminar de uso do PC para entender. Eu só estou preocupado porque eu só acabei de ver que o Windows fez uma atualização na minha máquina e toda vez que a gente roda aí antes das lives eu reinicio. Então, infelizmente, temos aí uma atualização do Windows que pode ou ajudar ou piorar. Então, enfim... vamos ver aqui. Eu tô vendo se eu vou voar online. Não, eu vou voar. Lá na Austrália agora é 10 da noite. Eu fiquei preocupado até de pegar controle. E, cara, falar com australiano é difícil por conta do sotaque. Mas vamos ver. Por enquanto tá aqui online. Vamos fazer aqui. Eu vou fazer o briefing com vocês. Vou fazer o briefing com vocês novamente, porque a gente teve mudanças do voo de ontem para hoje, obviamente. E depois eu vou fechar aqui o plano de voo e ficar na outra máquina com o PC. Então vamos lá rapidinho. Vamos pegar aqui a canetinha. Esse aqui é o mesmo voo de ontem, então é o Singapore Airlines 792. A gente sai de Sydney aqui, autorizado pela pista 34. Nosso pouso previsto lá em Auckland, na Nova Zelândia, tá? Elevação aqui 21 pés, lá em Auckland 23 pés, tá? Achei o cost index da Singapore Airlines, são 150 o cost index para o 747. Estamos autorizados aí no nível de voo 390, senhores. Nosso cargo não mudou, a gente está levando a mesma carga de ontem aí lá para Auckland, 58.491 kg de combustível. Nosso payload vai ser de 224.4. Eu sempre arredondo aqui, tá, senhores? 224.4. Nosso take-off aqui, nossa performance de decolagem, a gente vai continuar o nosso pouso aqui, ó, decolagem com flap 20, a gente vai fazer uma redução aí de 59, uma redução de 22K, não sei se é 22K aqui, depois eu vou dar uma olhada para não falar besteira. 59 graus aqui, temperatura local 22 graus, QNH 10-12, 330.7, depois a gente bate aí com o Active Sky para ver se está certo. Vai dar uma V1 de 1.30, uma VRF de 1.36 e uma V2 de 1.46. Já lá, nosso pouso em Auckland, a gente tem a temperatura local de 13 graus, ajuste 1008, 80.2 é o vento lá, nossa VRF vai ser de 1.39 e nossa VAPP de 1.44. Previsão aqui de voo, 2 horas e 33 de voo. Nós vamos queimar aí 22.646 toneladas de combustível durante a nossa rota, tá? E a gente tem liberado aí 35.769 kg, que vai dar uma autonomia de 4 horas e 15 para a gente, tá?
Nossas reservas finais aqui vão ser de 4.0. Maravilha. Nossa rota, a gente vai fazer a saída Marubi 6 com transição UO. É praticamente a mesma saída de ontem. Depois a gente vai pegar um DCT para Marlin, um DCT para Rigme. Depois a gente vai pegar a Alpha 464 até PAPT, que é a entrada ali do fixo de chegada para Oakland. E aí está previsto aí o procedimento base 2 ECO lá para a pista 05, é isso? 05 da direita, senhores. Então tá. A gente tem aqui toda a parte de link da, de ventos. Então, só para a gente colocar aqui, nossos ventos aqui no nosso top of climb vai ser 274 com 131, com uma ISA positiva de 5 graus. Eu nem vou entrar aqui, senhores, no detalhe da meteorologia, porque eu sempre prefiro consultar o Active Sky. Eu vou fechar aqui, tá salvo, esse daqui, o plano de voo já está disponível aí no link. Diogo Tavares, grande Lucas, meu primo, seja bem-vindo aí, pessoal. Deixa eu só voltar aqui, voltou já. E aí vamos torcer, aí vamos pegar o Active Sky aqui, ó. Então o nosso METAR aqui na nosso METAR aqui em Sydney, na Austrália, a gente aqui do dia 29 às 12h30 Zulu, ventos 350 com 9, Kavok 21 com 3, ajuste 10, 12. Tá bem tranquilo. Lá no nosso destino, mesma coisa, dia 29 às 12h30 Zulu, a gente tem vento 07 com 3, teto acima de 9.000 pés. Temos uma sigla aqui, VCSH. Boa. Se alguém puder pesquisar aí para mim e me dizer aqui no chat qual o que significa essa sigla, eu agradeço. A gente tem nuvens esparsas a 3.400 e a gente tem overcast a 5.000. Então vai ser 13 graus aí a nossa temperatura, 11 graus nosso ponto de orvalho. E aí a gente tem um ajuste aí 1.007. Deixa eu ver se eu acho aqui no não fala aqui, mas se alguém puder falar aí pra mim no chat, dar uma pesquisada, eu agradeço, senhores. Então, beleza. Então tá brifado aqui, vamos pra dentro da aeronave. Eu não vou fazer que nem ontem, que ontem a gente fez aí eu fiz os paranauê de abrir a porta e tudo. A gente vai tentar ser um pouquinho mais ágil hoje em relação deixa eu ligar o nosso ground power aqui, senhores, senão dá meleca. Acho que é chuva na vizinhança, Stefan. Valeu, Wolf. Wolf me ajudou também ontem, tá me ajudando agora. Brigadão, Wolf. Vamos fazer um request aqui da nossa ground power aqui. E vamos torcer, senhores, para que a gente não tenha aí nenhuma surpresa, senhores, hoje. Eu tô monitorando os parâmetros aqui da máquina. Por enquanto ela está linda e maravilhosa aqui, ó, 38% só, então é assim que a gente tem que ficar. Eu estava transmitindo as minhas lives a 60 fps, e aí eu agora mudei para 30 fps, então eu estou tentando minimizar o uso do OBS em relação à máquina. Eu acho que não é nada disso, senhores, mas a gente está sendo mais uma questão de precaução do que outra coisa. Vamos ligar nossas nave lights aqui, vamos esperar a inicialização aí do nosso querido, vamos já colocar o nosso, alinhar nossos iniciais, maravilha, vamos abrir nossas packs, e aí vamos imaginar que está rolando aí uma, como é que se diz, o embarque aí total deles aqui, tá? Vamos colocar os seatbelts para alto para a gente não ter essa preocupação. Ela está ruindo, está bem fluido aqui a questão de frames e tudo. Eu acho que realmente ontem ou foi a questão da FTX Austrália, que infelizmente pode ter estragado alguma coisa aí no voo, eu retirei, ou sei lá, ou a questão da placa de vídeo. Eu fiz o downgrade da placa de vídeo. Se a gente tiver aí esse travamento novamente, aí eu vou ver o que pode ter acontecido. Porque logo depois que a gente finalizou a live, eu fiz um voo offline 737 lá pela Ryanair Virtual. Fiz um voozinho, não transmiti, porque eu já tava puto da vida. Mas, cara, foi tranquilo. Então,
Não sei o que pode ter ocorrido. Esse não tinha acompanhado ainda. Linda aeronave, fantástica. O grande Emanuel. Agradecer aí o Wolf Games também aí, que já deu aí a deixa aí, dizendo que realmente é a cidade, chuva na vizinhança. Então, muito obrigado aí. Talvez, espero que essa chuva na vizinhança fique na vizinhança e não venha atrapalhar o nosso voo. Mas também, se vier atrapalhar, vai ser bem-vinda. Vamos lá, FMC aqui, senhores. Vamos lá para o nosso Position Initialization. A gente está em Yankee, Sierra Yankee, mais conhecido como Aeroporto Internacional de Sydney, na Austrália. Vamos pegar aqui a posição do nosso GPS, a posição do GPS, nossa rota. A gente vai dar um request da nossa rota. Eu tenho aqui, eu tinha feito um ontem, esse aqui é o 02, que é o de hoje. Então vamos dar um request aqui na rota. Ele está enviando. Valeu, Sérgio Gomes Lima, show de bola. O pessoal que está chegando aí, 30 pessoas assistindo aí, um brigadaço, senhores. Um grande abraço para todos vocês aí. Sejam todos bem-vindos aí ao canal V1 Simulação. Ultimamente está complicado atualizar drive de vídeo. Já tem duas novas atualizações na minha placa de vídeo, mas sempre que atualizo tenho percas significativas de FPS. Senhores, eu concordo número, gênero e grau aí com vocês, cara. Mas vamos ver, acho que toda atualização tem o seu lado positivo. Mas sei lá, eu fiquei bem noiado com a última atualização. Eu vou ver, fiz um voozinho ontem, senhores, e eu não tive nenhum stutter depois que eu fiz o meu downgrade. E realmente eu não estava tendo aí esse problema. Então é capaz de... Pô, ele tá me mandando pra 34 da direita. Eu acho que é um rolê até 34 da direita, hein, senhores. Deixa eu só olhar aqui a carta de solo. Nossa, senhores, se preparem aí que esse táxi aqui vai ser gostoso. A gente tava... Ontem eu decolei da 34... senhores, a gente vai ter que ir lá pra PQP desse aeroporto. Mas tudo bem, aí pelo menos se a gente conhece um pouquinho mais o aeroporto aqui de Sydney. Mas sei lá, senhores, fica sempre numa incógnita. Que eu falo, fazer voo offline aqui, cara, é um tesão de fazer. Quando eu vou transmitir, eu sempre fico meio que com o cu na mão, vamos colocar assim, porque a gente nunca sabe o que pode acontecer. Mas hoje vai ser o teste de ferro. Fiz toda a parte aí que eu queria aí, chequei os parâmetros inteiros. E vamos ver, se der algum problema aqui, a gente meio que vai saber que tem a ver com a relação de transmissão, tá? Então vamos lá, nosso zero fuel weight, nossa reserva vai ser de 4 toneladas. Nosso cost index vai ser 150. O nosso nível de voo vai ser o 390. Maravilha. Beleza. Trust limit aqui, a gente vai fazer uma redução de 20% aqui, com 59 graus de temperatura assumida. Take off aqui a gente tem que esperar a gente ter a inicialização aí do nosso alinhamento completo para poder ter as V1s, V2, VF e V2. Deixa eu ver quem está chegando aqui. Bom dia, Steph, Pedro Paulo, seja bem-vindo. André Limandro, o Marcos Fiore, show de bola. Gente nova aqui, o Wellington Leque, tamo junto. Bom voo, comandante Rubens Coelho, mande um abraço para Portugal. Um grande abraço para os nossos conterrâneos, show de bola. Márcio Monteiro, bom dia. Stefan, João Vitor, bom dia. Galera, todo mundo seja bem-vindo aí. Não esquece de deixar seu like, se puder, se é novo no canal. Se inscreva e ajude aí a comunidade V1 Simulação a crescer e trazer mais voos para vocês. Show de bola, fazer um agradecimento já bem especial aqui para os nossos patrocinadores. O Renan de Oliveira, Duarte, o Caco Costa, o Robson Cadete, o Peterson Assis, o Rafael Martins, o Ivan Oliveira e o Gian. Eu preciso colocar ele aqui no meu... como é que se diz?
Eu preciso colocar ele aqui no meu fixo aqui, o Jean Meng, que virou patrocinador. Jean, desculpa, é que eu tinha posto ontem, mas durante a live. Eu preciso colocar no meu default aqui para ficar sempre. Grande abraço, Danilo Rocha, Luan Yoshinaga. Grande abraço, Alexandre, bom dia a todos. Só chegar, sentar aí, senhores. Esse 747 aqui cabe gente para danar, senhores. Então, vamos lá, deixa eu pegar o plano de voo aqui. Então, vou pegar a nossa saída que a gente havia brifado, que vai ser a Marubi 6. Vamos lá pegar aqui Marubi 6. Marubi 6 com transição em WOW. Vamos executar aqui. Maravilha. Vamos puxar aqui o nossa WinData aqui. Ele já vai mandar pra gente aqui toda a parte de data link dos ventos. Grande Ricardo Campanharo. Ricardo, quando ele entra com o nick dele, é porque hoje ele deve estar de folga, senhores. Se não, é sempre o Argil. O Campanharo tem diversas facetas, senhores. Vamos lá na nossa parte de VNAV. A nossa transição aqui, senhores, é 10 mil pés aqui em Sydney, tá? Ele vem como default aí 18 mil, mas é 10 mil a transição aqui. Eu não vou abrir cartas hoje, senhores. Como eu falei, eu estou fazendo um teste aqui. Então eu estou com as cartas abertas no meu Mac aqui. Então, para não ter mais um software aberto aqui durante a transmissão e deixar o espaço livre. Pessoal, o 777 é tão mais difícil que o 737-800. Comprei ele semana passada e hoje estou começando a praticar. João, o 777 é uma belezinha. É uma aeronave muito automatizada, bem mais automatizada do que o 747. Então fica tranquilo aí que você fez uma escolha aí bem sábia e bacana. Vamos esperar o nosso alinhamento aqui. Enquanto o nosso alinhamento está sendo feito, a gente já pode setar aqui o nosso heading da pista, que vai ser o... Pera aí, deixa eu pegar aqui, senhores. O Mac aqui tá também... Meu Mac aqui tá tão velho, senhores, que ele tá gargalando, já tá gaguejando. Mas enfim, vamos mudar aqui enquanto... Vamos setar as coisas enquanto ele alinha aqui. Nossa parte de traffic, não temos controle. Tinha um controle aqui, mas ele saiu. Nosso ajuste aqui é o 1012, isso? 1012. 1012. Queria pegar o heading da pista aqui, mas tá difícil. É o 355, nosso heading da pista aqui, senhores. Maravilha. A gente vai voar no 390. A única restrição que a gente tem na carta, que eu não estou mostrando para vocês, senhores, a gente tem que passar acima de 10 mil pés. Depois que alinhar aqui os nossos iniciais aqui, eu vou mostrar para vocês a curva que a gente vai ter que fazer. A gente tem que passar acima de 10 mil pés. Então provavelmente o avião aqui assume uma vertical um pouquinho mais... rápida, mas dá para passar 10 mil, porque esse bichinho aqui sobe bastante. Deixa eu só checar se tem alguma porta aberta aqui, senhores. Não, tá tudo fechado. A parte elétrica aqui a gente já vai fazer o nosso acionamento da APU. Eu já vou abrir aqui as bombas de combustível. Abriu o crossfeed das duas asas e vamos ser felizes aqui, senhores. Cheguei agora, Stefan. Você vai fazer o voo online ou off? Estou fazendo o voo online pela VATSIM, senhores. Voo online pela VATSIM. Deixar registrado aí. Estou também com o nosso Project Fly, senhores. Então, quem quiser acompanhar lá e já me acompanha. Eu não coloquei o link aqui, mas eu... Ué, VSpeed is unavailable. Deixa eu só ver se faltou alguma coisa. CG do trem de 18. Departure da 34.
Deixa eu ver assim, se faltou alguma coisa aqui. Às vezes eu não coloquei alguma coisa que ele não deixa fazer. Ontem foi. Rota. Vamos ver aqui. Papapá. Ué. Ué. Que estranho. Inicializado aqui, tudo bonitinho. Vamos ver, daqui a pouco eu dou uma olhada aqui. Vamos entrar. Vamos já colocar a PU aqui. Já vamos pedir pro solo desconectar aqui a nossa. Vamos armar o nosso parking brake aqui. Já pedi para remover aí a nossa. Olha só a viagem do Stefano aqui, senhores. É uma beleza, senhores. Desculpa, eu não fiz nem peso e balanceamento. É óbvio que eu não vou ter isso, né? É que eu brifo para vocês e eu acho que eu já coloquei, entendeu? Mas vamos lá, 35.769 vai ser o nosso combustível, que dá 21% dos tanques. O nosso payload aqui, como a gente já havia brifado, vai ser o 224.4. Viagem total do ser humaninho. Mas tudo bem, vamos lá. Acabou de entrar aqui. Eu só precisaria voltar no nosso index aqui, position perfinite. Ah, ele automaticamente já faz aqui, já. Então beleza. Vamos só no thrust limit aqui, ele não resetou, take off, vamos aceitar novamente aqui. Então vai ser 1.46 a nossa V2 aqui, vamos setar 1.46. 1.46. Maravilha, vamos ligar o nosso VNAV e nosso LNAV. E a gente está na teoria aqui prontos. Vamos já deixar as bombas do hidráulico ligado. Lembrando que a bomba número 4 aqui a gente sempre deixa no auxiliar, para ajudar aí, no start dos motores. Beleza, então estamos todos corretos. Beacon lights on. Maravilha. Deixa eu só ver aqui, faltou uma coisinha, senhores. Vamos colocar o nosso auto-brake em RTO. Só fazer um scan flow aqui rapidinho para ver se faltou alguma coisa. Não, tá tudo certo. Então vamos chamar nosso GSX. Aqui ele não vai sair nem para a direita nem para a esquerda. Ele vai fazer um straight, vai puxar a gente reto. E vamos ser felizes. Luiz Antônio Sampaio, opa, opa, bom dia, senhores, já deixei o like maroto, valeu, grande abraço, show de bola, senhor, já vou dar uma atenção especial aí pra vocês, que vocês sempre merecem. Só vamos deixar ele mais certinho aqui. Vamos lá. Tô de folga, não é que hoje estou na minha sala, no chat pelo computador, assistindo a live pelo celular. boa, muito bem, companheiro, brigadão aí. Stefan, qual era a nave que você mais gosta de voar? Dash Q400, 737-800 e agora o DC-6. São essas três aeronaves hoje que me fascinam. Não que eu não goste dessa belezinha aqui, mas estou falando em termos de preferência, eu elenco dessa maneira. Então ficaria Dash, 737-800, DC-6, 777 e 747, senhores. Essa é a minha preferência hoje. Vamos aguardar o solo aí, falando plano de voo, blá, blá, blá. Muito bom, senhores. Senhores, tem alguns comandos do Nightbot. Se vocês colocarem a exclamação em rota, ele automaticamente traz a rota que eu estou fazendo no momento, tá, senhores? Então, eu estou tentando implementar essas coisinhas aí que ajudam aí. Se o pessoal perguntar, eu acho que o meu addon também, deixa eu ver se ele funciona aqui, o addon. Eu só pegar a lista de comandos para ir passando para vocês aqui. Mas tem uma série de comandos que vocês mesmos podem fazer aí. Então vamos lá, vocês vão soltar nosso parking brake. Deixa eu só colocar na frequência livre aqui que eu esqueci. Vamos pedir para ele acionar o motor 3 e 4 aqui, senhores. Vou colocar aqui na frequência livre da VATSIM, que eu havia esquecido.
O Dash simula bem? O Dash simula extremamente bem. Se você não viu ontem, João Vitor, o Bastian fez um voo espetacular lá na Itália aí, com direito à aproximação visual aí, foi muito bacana. O Dash é uma das aeronaves mais perfeitas que eu acho que existe para os simuladores, mas infelizmente aí ele não saiu ainda para o V4. Então a gente está aguardando aí ansiosamente essa liberação. Thiago Mello aí, tá vendo? Pessoal, funciona. Eu vou colocar mais funcionalidades para vocês poderem interagir aí com o Nightbot. Então aguardem aí, que é uma coisa que é mais trabalhosa e eu preciso ficar pensando nas coisas que vocês iriam curtir. Então vamos lá, senhores. Nosso táxi, senhores, ele é praticamente igual ao que a gente fez ontem. Então é Juliet Alpha. A diferença é que a gente vai entrar na Lima e depois ingressar na Tango, porque a gente vai para a pista oposta, do outro lado da ilha aqui. Na verdade, esse aeroporto fica numa ponta de ilha. Então vai ser um táxi bem longo, tá, senhores? Não vai ser um táxi táxi rápido, tá? Parking brake set. A gente está esperando aí os motores inicializarem. Quando cheguei, ele já estava taxiando no aeroporto. Vou juntar dinheiro e comprar ele para o 3.4. Então, vale muito a pena. É uma aeronave que você pode fazer shared cockpit, é uma aeronave extremamente leve para o simulador, então ela é espetacular. A gente fala frame friendly, né? Amiga do frame aí, então dá para pôr o metar. Eu acho que dá, o Campanharo, deixa eu só ver o negócio aqui. Vamos ver se eu consigo fazer isso aqui, ó. Só que o problema é que esse metar aqui, na verdade, eu tenho que fazer uma atualização dele na mão. Ou achar um botzinho que eu consiga fazer. Mas acho que dá. Deixa eu só concentrar aqui. E durante o voo a gente brinca um pouquinho aí com o Nightbot, senhores, mas vai dar sim. Para que que serve o RAS profissional? O RAS profissional é um esqueminha aí que eles fizeram aí para, como é que se diz, para você escutar a mulher falando, runway, blá blá blá, entendeu? Eu sinceramente, ele veio aqui, eu preciso até desabilitar, tem como você desabilitar no próprio FMC do 747. Mas eu acho meio que desnecessário aqui, sinceramente. Vamos ligar aqui nossas... tinha esquecido de acionar as nossas APUs. APU não, perdão. Nossas PECs aqui, eu tinha desligado. Vamos resetar o sistema aqui. Ele deu que estava mais quente aqui. Vamos esperar aí o set do Flaps 20 aqui. E vamos embora, 45 pessoas, show de bola, muito obrigado, senhores. Vamos dar aquela aceleradinha marota. Esse bichinho aqui gosta de voar, parking brake off. E vamos seguir para táxi e rezar, senhores. Cruzem os dedinhos aí para a gente não ter nenhuma outra decepção hoje. Eu espero conseguir concluir esse voo aí com êxito. Continuo fazendo esse monitoramento aqui, deixa eu ver, por enquanto tá supimpa esse monitoramento aqui. Eu acho que era algum problema relacionado ao FTX Austrália, mas enfim. Monitorando sempre a velocidade aqui, parece que a gente está andando que nem uma lesma, mas a gente não tá. Eu já tô com quase 25 de ground speed aqui, né? Mas vamos que vamos.
Marcelo Oliveira, bom dia. Agora vai, hein? Pô, assim a gente espera, Ricardo. Eu acho que eu limitar também o uso de bastante softwares aqui dentro do Prepare ajuda bastante. Nossa APU aqui. Vamos dar uma coordenadinha aqui só para YSSY, TFC, táxi via. Ih, cara, eu só preciso ficar esperto aqui que eu tenho que entrar na Lima aqui, senhores. E a Juliet Alpha Lima Tango 34. A gente vai pra 34 da direita, né? Também tive experiências agradáveis na última atualização dos drives de vídeo. Então é que eu falo, cara, pode ser como não pode ser. Eu tenho medo de ficar, sabe? Ah, é isso, não é isso. E a gente ficar nesse achismo. Mas vamos ver, eu espero que tenha sido isso e tenha resolvido. E enfim, acho que aqui é a Lima, senhores. Vamos torcer para que essa aqui seja a Lima. Eu sei que a gente vai dar um rolê para chegar nessa 34 da direita, viu, senhores? A gente vai dar um crossing aqui da 34 esquerda. E aí depois disso a gente tem que procurar a Lima, a gente vai ingressar na Tango, senhores. Então vamos ficar esperto aqui onde vai ser a entrada da Tango. E da Tango dá pra gente seguir aí direto aí já pro ponto de espera. Ó, a gente tem uma aeronave ali no solo. Pela vacinha aí, provavelmente deve ter chego aí pela 34. Eu espero que ela esteja me vendo. Vamos ver se ela vai seguir reto aqui. Eu fiz a coordenação, mas o cara não quis fazer a coordenação dele. Essa aqui provavelmente, senhores, já é a Tango. É isso mesmo, ó, senhores, aqui nossa direita é a Tango. A gente vai esperar a passagem dele. Ele não pode entrar por essa taxiway aqui, pelo menos pelo fluxo que eu tô vendo na carta. Então vamos esperar esse quantas aí virar pra gente não fazer besteira. Ó, o quantas passou. A gente dá aquela buzinadinha de caminhoneiro. E aí agora a gente pode voltar aí a taxiar. Abrindo sempre bastante a curva aqui, parece Euro Truck Simulator, quando a gente vai taxiar um avião grande desse aqui, lembrando que ele é só um pouquinho grande. Então agora a gente... Ivan Oliveira, nosso grande patrocinador, obrigado Ivan, seja bem-vindo aí, um forte abraço para você. Senhores, se você quiser se tornar um patrocinador do canal V1 Simulação, o botãozinho aí patrocinar, ou se tiver em inglês, sponsor, tá em cima, são R$7,99, o preço da Coca-Cola, e você ajuda aí o canal V1 a crescer,
E você ganha um espaço exclusivo lá para trocar uma ideia comigo lá no Discord, o novo sistema aí de comunicação aí do canal V1 Simulação. Então quem não conhece aí o Discord, é só o convite para o Discord. Discord está nesse endereço que vai aparecer aí, nosso Nightbot vai fazer esse trabalho pra gente aí, vai aparecer pra vocês. É só clicar ali que automaticamente você está convidado a participar da nossa rede do Discord, onde a gente consegue lá, vocês vão ter notícias da simulação, quando vai rolar as lives, pode postar imagem, pode postar dúvida, sugestão de rota, que mais que a gente pode liberar lá. Obviamente você tem aí acesso aí a toda essa galera show de bola aí que fica o dia inteiro trocando ideia sobre simulação. Então é um canal bem bacana e bem convidativo aí que a gente encontrou aí para reunir a família V1 aí, que só cresce. Então brigadão. E lembrando, senhores, quem não é inscrito, se inscreva. Quem não curtiu, curta. Lembrando que o YouTube mudou a política de relevância deles, então não adianta você só ser somente inscrito no canal. Se você não der like nos vídeos, ele não vai ter relevância para você, então você não recebe a notificação. Então eu peço por favor aí que quem quer receber notificações do canal V1 Simulação, faça aí deixa o seu like no vídeo, tá? O Discord é muito pesado? De forma alguma, de forma alguma. Aplicativo bem leve, se você não quiser instalar, você pode usar o recurso via web também. Boa tarde, é nóis, abraço de Portugal. Grande Neves, show de bola, brigadaço aí, seja bem-vindo, Neves. Lucão, bom dia, Stefan, bom voo, meu caro, valeu, Lucão, 91 Games, show de bola. Vamos lá, senhores, chegamos aqui no ponto de espera da nossa 34 aqui. Vamos abrir a curva aqui do caminhão, né, do Eurotruck, que nem eu brinquei. Vamos lá, o Robson tá ajudando aí na moderação, senhores. Aí pedindo o pessoal não esquecer de deixar o like. Mas vamos que vamos. Lembrando, senhores, quando o canal V1 Simulação chegar a 3 mil inscritos, a gente vai fazer uma live especial aí, um long haul com DC-6. Vamos fazer um voo bem especial aí. A gente vai sair de Fernando de Noronha e a gente vai até a costa africana ali, a Ilha do Sal, e de lá, depois de fazer obviamente esse voo que vai ser totalmente baseado numa navegação estimada, porque a gente vai ter poucos instrumentos aí durante essa rota, eu vou ficar na África e o Celso Filho, que está fazendo o tour dele, Celsão, vai continuar a rota dele para Dubai, senhores. Então não percam aí, imperdível. Mas só quando eu chegar aí nos nossos 3 mil inscritos. O Vinícius fez um comentário muito bom aqui em relação a Taxiway estreita. Eu acho que na verdade a decolagem do 747 devia ter sido pela 34 da esquerda e não da direita, porque a Taxiway lá é mais, aqui é bem apertadinha mesmo, senhores. Vamos tentar fazer uma curva perfeita aqui com alinhamento já na centerline aqui da 34 da direita. Peço para todos os passageiros a bordo fazerem figuinhas aí, para a gente não ter aí nenhuma surpresa aí nesse voo. Então estamos setado aqui, flaps 20, auto brake RTO. Vamos lá, senhores, figuinhas aí, senhores. Armou nosso toga? Não sei se armou o toga aqui, senhores. V1 fora de solo. Positive climb, gear up. Vamos tentar aproveitar um pouquinho aqui essa saída aqui do nosso querido 747. Tá imprimindo uma razão bem agressiva aqui de subida. Ah, tô achando até alto demais. Ah,
Vamos tentar fazer um pouquinho na mão essa saída aqui. Vamos subir aqui flaps 10. Ele está mais agressivo aqui porque a gente tem que cumprir ali acima dos 10 mil pés em determinado fixo aqui. Eu estou tentando fazer uma curva um pouquinho mais fechada. Flaps 5. Piloto automático assumir aí, e aí a gente pode desacelerar um pouquinho e curtir aí um pouquinho mais. Vamos lá. Figuinhas aqui, senhores, por enquanto os parâmetros perfeitos aí da minha máquina. Vamos torcer. Pessoal, eu também fiz aqui no Box Hardware, vê se funciona esse daqui, ó. Quem quiser saber o setup aí, tem preguiça de ver na descrição do vídeo, é só usar esse comando hardware. Subindo para o 3.5, não, mudando aqui, subindo, olha, vai dar agora uma estacionadazinha. A gente está com flaps 5, eu estou evitando colocar a visão da asa de fora, justamente para não ter nenhuma surpresa, então estou bem focado aqui no voo. Flaps 1, please. Não, a gente tinha aí que subir um pouquinho mais agressivo, porque nesse fixo que a gente vai passar aqui na Marubi, a gente tinha que estar acima de 10 mil pés. Ele nem cumprindo esse perfil, ele ainda está. Então, ele deu uma estacionada aqui na subida. A gente tem uma curva bem estranha aqui, bem estranha mesmo. Eu acho que esse fixo aqui tá até errado na saída. Eu não fiz o check aqui, mas enfim. Stefan, é uma filigrama, mas o departure arrival estão trocados. Abraços. Ah, não, isso eu sei, Renan. Brigadaço. Eu esqueci de mexer lá no CG, senhores, mas eu vou arrumar. Fiquem tranquilos aí que eu irei arrumar. Bem-vindo aí, o Sérgio. O Sérgio acabou de entrar aí no nosso canal do Discord, aí seja bem-vindo, viu, Sérgio? Vamos que vamos. Por enquanto, passamos os nossos 10 mil pés aqui, podemos ligar as nossas landing lights. Runway turn-off aqui também pode ir para on. Vamos desligar aqui os nossos apertos de cinto e a gente já pode colocar o nosso já podemos colocar em modo standard aqui. Ele vai fazer uma curva aqui bem retardada, senhores. Eu estou pensando seriamente em mandar ele. Ele já está indo para o OB. Eu vou colocar ele direto para Marlin aqui, senhores. Não preciso fazer. A gente está sem controle aqui. Eu não vou cumprir 100% essa subida aqui, mas vamos lá. Oba, agora temos comandos. Ah, o Léo chegando. Eu vou fazer só nudes do Léo, tá, senhores? O Léo é um cara que manda nudes direto pra mim. Sérgio Gomes, valeu, só está demorando um pouco para baixar.
está baixando o aplicativo, né? Lembrando, senhores, que o aplicativo do celular para iOS e para Android, pelo menos iOS no meu caso aqui, é muito bom, tá, senhores? Então fica a dica aí para quem quiser utilizá-lo só via app, é válido, porque ele é muito bom mesmo. Mandar um salve para essas 53 pessoas maravilhosas que estão assistindo aí. Agradecer os 41 likes. Vamos que vamos. O Léo gosta de chegar já com dois pés na porta. Olha o gosto do Léo. Léo é figurinha carimbada aqui. Por mais que ele dê dislike nos meus vídeos, eu gosto dele. Subindo que nem um foguete aqui, senhores. Muito bom, muito bom. Sullivan, seja bem-vindo aí, Sullivan. Um bom dia para você aí. Pode pegar uma poltrona aí e curtir aí mais um voozinho aí do V1 Simulação. Ah, o Léo tá perguntando aí, o Léo tá perguntando o que aconteceu ontem na live. Léo, ontem eu tive um travamento bem estranho aí no voo. Eu já vou, já de antemão, senhores, eu já adianto aqui que eu não tive nenhum stutter. Eu fiz o downgrade da minha placa de vídeo e eu estava sofrendo com isso. E até agora eu não tive problemas de stutters. Eu não tive uma travadinha nem no meu táxi, nem na minha decolagem, que geralmente isso acontece. Então, senhores, é o que eu falo, pode ficar aí, pode ser a placa de vídeo, como não pode ser. Eu vou continuar com essa versão da placa de vídeo e depois procurarem aí alguns fóruns aí, ver se a galera teve alguma reclamação em relação a isso. Lembrando que a NVIDIA não faz aí, provavelmente, essas atualizações focada num jogo só, né? Então, infelizmente, às vezes você corrige aí para um grande jogo que vai ser lançado ou que está tendo problema, e a gente acaba ferrando outros aspectos em outra máquina, né? Então isso infelizmente acontece. O Hero XX, perfeita iluminação do seu prepare, abraço, valeu Hero, seja bem-vindo aí ao canal. Ah, a gente tá com um cost index alto aqui, ele vai subir que nem um capeta, bicho. Então, simbora. A companhia liberou um cost index aí de alto custo. Então, vamos colocar o bichinho para esmirilhar ele. Vamos simbora, senhores. Senhores, eu vou deixar monitorando de qualquer forma aqui, deu uma subidinha, mas vamos que vamos. Maravilha esse avião, Alberto Emanuel Almeida Batista. Grande Alberto, forte abraço para você. Bom dia, Stefan. Cara, vocês já pensaram em adquirir o Concorde X da FS Labs? Não, cara, Eduardo, não tenho curiosidade. Sendo bem franco, a única coisa que eu quero da FS Labs é o meu A320. Eu tenho o 747 e o 777, que são dois aviões para long haul, e eu não vou querer ter mais um. Por mais assim, se a FS Labs quiser me dar para me fazer um review para vocês, eu tudo bem, mas eu não vou gastar dinheiro com mais uma aeronave de grande porte.
Marcelo Oliveira, depois que tive a experiência, nunca mais atualizei. Se tá funcionando, deixa estar. Vou seguir. O Felipe, o Bachan sempre me diz isso. É, mas eu sou às vezes meio teimosão, porque eu acredito que atualizações sempre vêm para melhorar. Mas nesse caso aqui, ó, tomei no T, para não falar toba. Infelizmente, ela veio a prejudicar. E lembrando, senhor, isso aí é uma atualização do Windows, então tomem cuidado aí. Eu, por enquanto, não tive problema nenhum. Talvez essa atualização veio a corrigir algum problema deixado de resquício do outro, mas... Isaac Oshubi, Oshoborni, Singapore Airlines, senhores. Eu tô até com receio aqui, mas a gente às vezes faz um take aí externo aí do nosso Singapore Airlines aqui, mas vamos ser mais prudente aí com a transição de câmeras hoje. É o que eu falo, eu tô ainda com receio. Mas vamos que vamos, senhores. Temos bastante tempo para bater papo aqui. Vamos lá no Discord ver se tem uma galerinha lá. Olha lá, o Sérgio acabou de entrar aí agora como... Deixa eu só ver se eu consigo com o meu fonezinho do iPhone, porque eu não tô no Discord pelo PC, eu tô pelo Mac. Deixa eu ver se eu consigo abrir aqui o bate-papo aqui. Aí o pessoal do Discord, que se quiser bater uma bola... Vamos lá, deixa eu abrir aqui, vamos ver se vai funcionar aí o áudio. Se alguém puder entrar no canal geral de voz lá do Discord, eu agradeço, só para ver se vocês estão escutando bem a minha voz. Onde está o microfone dele? Ele está aqui, vamos lá, deixa eu abrir aqui e entrar aqui no geral. Não, não é no geral, na verdade, é no live. Teste, teste, acho que não vai funcionar não. Teste, teste. Alô, alô. Na teoria deve... Alô, tá aparecendo sim. Se alguém quiser entrar lá, senhores, eu tô no canal live do Discord, então vocês podem trocar uma ideia comigo aí, tá bom? Lembrando que o Discord tem a mesma função aí do... Como é que se diz? A mesma função do TS, tá, senhores? Mas é integrado aqui na própria ferramenta. Então isso que eu acho que é bem bacana... Então quem quiser trocar uma ideia aí, é só entrar, estão todos convidadíssimos. Tá funcionando, valeu Robson, brigadão mesmo. Meu Windows Update está desabilitado porque sempre me atrapalha quando atualizo. Que mais aqui? O meu foi pior, tive que reinstalar todo o simulador, foi tenso. É, não, aí é barra pesada, hein? Aí é osso. O meu, aí tem que formatar, aí é uma meleca. Senhores, aqui a única coisa que a gente vai ter aí é uma visão do mar, tá, senhores? É uma travessia oceânica aqui. Para quem não sabe aí, localização geográfica da Nova Zelândia, ela fica no meio do Oceano Pacífico. Acho que é Pacífico, é isso mesmo. Bacana, Sérgio, show de bola, feedback aí positivo. Eu achei extremamente positiva essa ferramenta, então ela vai virar aí a ferramenta oficial aí do canal V1 Simulação. Temos muitas funcionalidades e muito espaço para criar coisa, então por favor aí, ó, o Cleverson entrou e saiu aí do nosso chat de live aí. Vamos que vamos, ó, estamos agora aqui com o nosso, deixa eu fazer uma contagem aqui, 39, 49, estamos com quase 60 pessoas já aqui no nosso Discord. Muito bacana, 60 pessoas que eu sei que acompanham aí o canal V1 e querem provavelmente interagir com a gente. Vocês podem olhar quem está entrando lá, senhores. Eu não consigo mostrar em tela aqui para vocês porque eu tô pelo outro computador, mas a gente tem uns canais gerais onde a gente tem um canal de dúvidas. Se vocês tiverem dúvida com o simulador, vocês podem entrar lá perguntar. Não só eu posso responder, como qualquer um dos participantes. A gente tem aí um repositório de vídeo aí do YouTube, então o pessoal que perdeu as lives e quer acompanhar também tá liberadaço.
Sugestão de voo, vocês podem entrar lá e fazer suas sugestões a hora que vocês quiserem. A gente deixa anotado, aí o canal V1 vai fazer sempre que possível. A gente tem uma parte de arquivos aí, como é que se diz? O Thiago Silva tinha pedido na última live que eu fiz da Ryanair Virtual aí um wallpaper. A gente fez o wallpaper e disponibilizou pra galera lá. A gente tem todas as novidades aí, todas as notícias relacionadas à simulação, o que tá lançando, o que não tá. E aí a gente agora tem um espaço também liberado para fotos, então a galera pode postar as fotos. Então o pessoal que está nas lives, aqui no chat da live, pode interagir comigo, não tenha vergonha não, pessoal, pelo amor de Deus. Só o Léo que não vai interagir, porque o Léo é desde 1932 que não comprou um microfone para ele, então... Mas é mais ou menos por aí. O Marcelo Fiore, a última atualização está desinstalando o programa sem ao menos perguntar. Um dos excluídos foi o anti-malware e outros. Caraca, isso aí eu não estava sabendo não. O Arthur está perguntando se eu uso o NDB Series. Arthur, o NDB Series ele é só para FSX, tá? Ah, depois da Lockheed Martin aí do Prepare 3D, a gente tem o PTA, que também funciona como o NDB Series, mas numa plataforma bem mais aprimorada. O Vinícius Simões, o Discord é uma ferramenta excelente, mas às vezes tem algumas bugadas de áudio. Eu não tive esses bugs ainda, mas se tiver, eu vou com certeza reportar aí pro suporte deles, que são de pronto atendimento. Os caras estão empenhados aí fazer uma ferramenta bem bacana. Aproximação estabilizada. Pessoal, quem não conhece aí o canal da aproximação estabilizada, só clica aí, entra no canal dele, curta a página dele, se inscreva. Ele faz conteúdos aí, voos Brasil, muito legais. Então um grande abraço aí. O Léo tá com vergonha. O Léo sem vergonha. Ele tem aquelas vozes de taquara rachada, sabe? Ele fica com vergonha de aparecer ao vivo com a gente aqui. O Lucas Milagre, bom dia a todos. Valeu, Lucas. Seja muito bem-vindo aí. O Léo é um sem vergonha, cara. O Léo é sem vergonha mesmo. Não tem jeito. Pera, deixa eu aumentar só o áudio aqui. Quem falou aí pode repetir, por favor. Ah, tá, cara. Ih, Robson, tá. O Léo é um sem vergonha, cara. O Léo é... Mas ele é gente boa. O Léo é um dos primeiros aí a acompanhar o canal V1. Aí ele sumiu, ficou 2 séculos longe e agora ele tá voltando aí pra apreciar as lives aí. Boa. Não, aí melhor ainda, né? Porque dá pra você conectar via celular mesmo, põe um fonezinho de ouvido e já era. O que eu entendi, senhores, é que o Discord ele é bem mais leve do que o TS. O TS, ele dá uma... como é que se diz? Ele dá uma pecada aí nos frames, aí ele usa um processamento um pouquinho maior. E aqui você tem a ferramenta integrada. Eu tô optando por usar ele fora. Usar ele por fora aqui do simulador para não pesar tanto. Murilo Silva, grande Murilo Silva, novo membro aí da família V1. Murilo, seja bem-vindo aí, um salve ao vivo para você. Galerinha que se inscreve no canal V1 Simulação ganha salve ao vivo, além de mandar um chupa Celso especial pro nosso amigo Celso Filho. Show de bola, obrigado Murilo, seja bem-vindo aí. Não estamos ouvindo o cara falando com você. Então, Léo, eu não consegui configurar a ferramenta ainda. Eu uso esse programinha aqui, senhores, chamado Voice Meter. Vou mostrar para vocês em tela aqui, ó. E ele faz uma separação de áudio. Então, no caso aqui, vamos ver, é que eu não vou conseguir setar porque realmente agora eu estou no outro computador. Então, enfim. Mas eu tenho que setar essa configuração aqui para o Robson. Para a galera escutar, quem estiver falando no caso aqui, o Robson que está interagindo comigo.
Então eu vou setar isso para as próximas lives, ver se eu minimizo esse impacto aqui, que talvez o Discord é uma coisa nova que apareceu, talvez possa ser ele também, mas enfim. Olha lá, aproximação estabilizada, curtiu aí o Chupa Céus. Chupa Céus aí é a joia da coroa aqui do canal V1. Então todo mundo se inscreve aí, manda um Chupa Celso ao vivo aqui pro nosso grande Celso Filho, que tá praticamente abstinência de simulação em Maceió. O bichinho tava maluco ontem à noite lá no hotel sozinho querendo simular e não poder. Eu falei, se você fosse o Tony Stark, você teria a maleta Missão Impossível, sabe? Aquela que você abre ali, abre dois monitores, um CPU, para ele poder fazer as lives quando ele viaja a trabalho. O Augusto Monteiro, bom dia galera, seja bem-vindo aí o Augusto Monteiro, seja muito bem-vindo. Agradecer aí os 56 likes, show de bola. Agora a política do canal V1 Simulação é não dar mais ibope para os dislikes, tá bom senhores? Então vamos ignorar os ser humaninhos. Engraçado, a gente tem uma lua cortada ali na frente. Vocês estão vendo aqui, ó, o que eu tô vendo? Olha que bacana aqui na frente. Sei lá, como se ela estivesse indo embora aqui. Eu nem sei o horário. Eu coloquei o horário local aqui, mas eu não sei o que ele fez. Maceió, terra boa. Estive lá esses dias. Show de bola. Maceió eu não conheço, mas ainda hei de conhecer. Vamos ver aqui quem tá aqui interagindo. O Murilo acabou de interagir ali no chat das lives. Deixa eu ver no geral aqui. Uma galera entrando aqui, ó. Não consigo acompanhar por aqui. Ia tentar participar, mas vai ser difícil. Mas estou com a live aberta acompanhando. Valeu, o Cleverson mandou lá no nosso canal do Discord. Obrigado, viu, Cleverson. Temos aqui com a gente no nosso chat da live o Robson Cadete, o Eduardo Quirino, o Leonardo Veloso e o Murilo. Mas ele não está conseguindo participar e interagir com a gente, mas sem problemas. Mas todos aí sejam muito bem-vindos aí. Bastante gente entrando aí no canal, o Sérgio, o Mota, o Sullivan entrou, o Léo entrou. Show de bola, senhores, bacanaço. Vale a pena maragulhar. É, não, é que aqui é o chat só exclusivo, aí você fecha lá da live, né, Robson? É. Entendi. É, aí realmente não vai conseguir mesmo. Arthur Costa, minha terra amada, Maceió, show de bola. Um grande abraço pro pessoal de Maceió. O aproximação estabilizada, apenas se você tem um grupo no Telegram. Eu comecei a fazer um grupo no Telegram, mas veio esse aqui, o aproximação. Então eu acabei, vou até desabilitar lá, mandar uma mensagem pros, acho que foram 8 ou 9 pessoas que se inscreveram lá. E eu vou focar bem nessa ferramenta aqui. Ela é muito completa e eu achei ela bem bacana. Então eu comecei com a ideia para poder reunir uma galerinha, mas aí acabei meio que desistindo. Ó, o Augusto acabou de entrar lá. Show de bola, Augusto, seja bem-vindo. Lembrando que também tem o canal do Felipe Bachan também, com bastante gente também, bastante interação. Show de bola. Leozinho. Sejam todos bem-vindos, senhores. Aqui é o espaço mais bacana da simulação, onde vocês podem trocar ideias sem problema algum. Só ler a regra, pornografia vai pro WhatsApp, racismo não é tolerado e o resto é só diversão, senhores. Criei uma conta no Discord, o que eu faço para entrar no grupo então? João, aqui ó, tem o link aqui ó, disso, o bot vai mostrar para você o link, só você clicar nesse link aí que automaticamente você tá no canal, tá? Vitor Hugo, bom dia Stefan, seja bem-vindo aí Vitor.
Muito bom. Precisamos marcar para fazer um voo aqui no Brasil. Pô, com certeza vamos marcar. Vamos marcar aí uma revoada com os canais aí de simulação que hoje tem bastante gente. Mandar um abraço pro Hugo também. Começou aí, tá com o canal bem bacana. Vamos marcar sim, senhores. Pessoal, sempre vai ter os 5 dislikes. Acho que é a última vez que eu vou falar isso aqui, porque eu não vou ficar dando ibope pra gente que faz isso de caso pensado, sabe? É, eu brinco da ganguezinha do dislike, mas se eu tivesse uma variação de dislike, a gente dá pra até entender. Mas quando a gente sabe que é sempre os mesmos dislikes, a gente já começa a meio que imaginar o que pode ser. Então é isso. Ignorem, ignorem. O que pra mim o que vale aqui são esses 59 likes que eu tô tendo aqui. O canal V1 Simulação crescendo todo cada vez mais. Então, e é isso pra mim o que importa. Eu não tô. Não vou dar mais ibope aí pra gente que faz isso de caso pensado, entendeu? Quando a gente fala de gangue é porque gangue você sabe como funciona. Então vamos que vamos. Sobrevoar a Serra Gaúcha com o Cessna, ó. A gente fez, acho que um voo. A gente fez um voo, se eu não me engano, não foi no VF, no Tour VFR, agora eu não me lembro, mas a gente fez um voo espetacular ali. A gente saiu de Santa Catarina, a gente saiu de Floripa. Aí de Floripa a gente pousou em Criciúma. Criciúma a gente foi até. Cara, eu não lembro agora o certo. Mas a gente foi pra Canela, se eu não me engano, ali. E depois a gente pousou em. Como é que se diz? A gente pousou em Porto Alegre. Foi um voo bem bacana, um dos voos mais legais que a gente fez aí VFR. Geralmente quem monta as rotas aí dos VFRs para as terça-feiras sou eu. E eu tô tentando, juro para vocês, há 3 ou 4 semanas montar um voo no Brasil. Mas infelizmente é muito difícil, porque o Brasil é muito grande e a gente tem, assim, muitos aeroportos, mas que não estão representados no Prepare. Então eu queria ter feito um voo panorâmico no Pantanal, para a gente curtir um pouquinho aí as belezas do Brasil, cara. Mas, cara, eu saí lá de Corumbá e não achei um aeroporto perto. É só fazenda XYZ, fazenda YQ. Então, senhores, vocês estão vendo o que eu tô vendo aqui? O nosso ground speed aqui, ó, 648. A gente tá pegando vento aqui de cauda, bicho. Aí sim, hein? Aí ficou interessante. Mas, enfim, eu tô ainda tentando achar alguma coisa. A gente queria sair um pouco aí dessa forma de voar sobre ré, essas coisas, e trazer alguma coisa mais bacana. Mas tá difícil, senhores. Vamos lá, sempre tem João Bosco. É isso aí, pessoal. É essa a filosofia, né? Rodrigo Mota, melhor canal de todos. Valeu. Baixei muito técnico e sem papo. Celso animadão, mas V1 é top de todos. Valeu, Rodrigo. Show de bola. Poxa, perdi essa live. Wellington, dá uma olhadinha lá. Deve ter. Se eu não me engano, foi o primeiro VFR que a gente fez. A gente já fez, se eu não me engano, 2 voos no Brasil. Ah, grande 2 Vipstar aí, pessoal. Quem não conhece aí o 2 Vipstar, é um canal do nosso grande amigo português. Faz lives diárias aí, consegue levar uma galerinha voando, não só no Brasil, mas também na Europa. Então, um grande abraço aí pro canal. Quem puder entrar aí, se inscrever e dar aquele like maroto no canal do 2 Vipstar, o canal V1 agradece. Alô, na escuta. Quem? Ah, boa. Quem tá falando com a gente? É o Eduardo? Pô, seja bem-vindo, Eduardo. Seja bem-vindo, show de bola. Não tive nenhum até agora. Nenhum. Puta, atualizei ontem, cara.
Você tá usando o iOS, você tá dizendo pelo Mac ou pelo iPhone? Pelo iPhone eu não fiz teste ainda. Eu tô com ele instalado aqui, mas minha interação tá sendo pouca com ele. Provavelmente eles devem estar fazendo aí alguma atualização. O pessoal que não está escutando aqui é que eles não escutam o que você fala aqui, Eduardo. Por isso que eu vou só repetir aqui. Ele tá tentando usar aí, ele está dentro do canal de voz da gente aqui pelo iPhone. Então ele está usando o Discord do iOS e ele falou que está tendo alguns problemas aí no alguns bugzinhos que ele está tentando arrumar. Mas vamos ver. Valeu, Eduardo. Valeu. É isso aí, Stefan. Quanto mais falaram desses likes, mas é isso mesmo. Nosso silêncio é resposta. Dê algumas externas, por favor. Vamos deixar aqui rodando aqui externo aqui o nosso Singapura Airline Cargo aí pra galera curtir essa aeronave maravilhosa. Baixar a imagem que você deixou disponível no Discord da Ryanair. Proteção de tela nova. Legal, show de bola. Vou tentar fazer uma para cada voo. Grande abraço aí pro Vipstar, viu pessoal? Se puder entrar lá e dar aquele like maroto, a gente agradece. Vou tentar fazer uma aqui do Singapore Airlines, senhores. Oh, valeu, Léo. Show de bola. Vocês são importantes pra mim, cara. Se você eu não interajo com você, imagina a gente fazer um voo aqui que a gente tá fazendo de 2 horas e meia sem interação. Então vamos interação. Talvez é que eu falo, tem coisas às vezes que eu não sei responder. Mas eu sempre gosto aí de trocar uma ideia com vocês, fazem a diferença no meu dia, valeu. Marcos Araújo, Léo, beleza, Rodrigo Mota, grande abraço. Olá, Stefan, vendo a live aqui no meio da aula de física. Porra, Vitor, aí o negócio fica... Cuidado aí, rapaz. Grande Hugo. Senhores, lembrando que a gente está aí com a nossa promoção, nosso sorteio da comunidade solidária já está valendo aí. E o nosso Edom do mês aí que a gente vai sortear é o FTX Global OpenLC South America, tá, senhores? Então, eu peço aí que quem tiver interesse em adquirir esse addon, basta fazer uma doação pro canal V1 Simulação. O link sempre está aqui na descrição do vídeo, vocês vão ver ali, campanha solidária aqui embaixo. E aí automaticamente você faz uma doação de um valor baixo, são valores altos aí, 1, 2, 3, 4 reais aí no máximo. E aí automaticamente você está concorrendo a esse addon. Então quem tiver interesse aí, a gente já fez sorteio de 2 Prepares 3D, a gente já fez sorteio do Chase Plane, a gente já fez sorteio do Chase Plane, do Active Sky, o OpenLC, o Vectors e o Global Base. Então vamos que vamos. Quem quiser participar aí é somente fazer a sua doação que automaticamente já vai participar. Lembrando que quem quiser ajudar a comunidade, ou seja, eu já tenho, mas quero ajudar alguém aqui da galera a ter, também pode fazer sua doação. Só deixa na descrição da doação que não quer participar do sorteio, que eu automaticamente tiro e agradeço aqui ao vivo nas lives, tá? Carlos Mendes, bom dia, Stephen, bom voo. Valeu, Carlos, brigadaço. O Guto, bom dia, senhores. O Guto é figurinha nova aqui, não conheço. Senhores, lembrando, quem não é inscrito no canal, por favor, não se acanhe, se inscreva. Habilite aí a notificação, deixa seu like aí, canal V1 Simulação, sempre trazendo conteúdo bacana pra vocês. O Jean falou, sempre vejo do trabalho. Vixi, isso dá um BO, rapaz.
poxa, eu gostaria de continuar vendo a live, mas tenho que ir. Bom voo, valeu, Vitor. Brigadaço aí. É, poxa, ontem passou uma coisa no Ratinho, no SBT, e me chamou, que chamaram o Beluga de Bang Beluga. Morri de rir altas horas. É. Nossa, acho que Ratinho, acho que eu não vejo televisão há anos, cara. Infelizmente, eu perdi esse hábito. O João, só no Alt Tab maroto. É isso aí, valeu. Aquele foninho de ouvido maroto. Da hora, é isso aí, senhores. É isso aí. Deixa eu só ver aqui, a gente tá de hit Higmi. Provavelmente lá na frente a gente faz uma curva, a gente vai perder esse ground speed aqui, que tá sensacional aqui, 644 nós. Que beleza, que beleza, que nem Celso Filho fala pra gente. Celso tá curtindo as praias sergipanas. Celso tá de boa lá, vai fazer show. Tá feliz da vida. Celção tá like a boss. É isso aí, João. Celção acabou de mandar um áudio ali no grupo que a gente tem. Eu, Filipão, ele, o cara mano lá. Só pelo áudio do fundo. Só pelo áudio do fundo você vê que ele tá ali. Esticadão na praia. Só curtindo. Esse Celso, viu? Deixa eu falar. O cara trabalha, mas também tem uma recompensa muito boa. Um grande abraço pro Celso Filho. Você já embaixo, acho que ficou melhor. Valeu, Ivan. Eu também achei, né? Tava bem. Tava meio bruto, né? Ali o CG que eu tinha feito. Por mais que eu gostasse ali da quantidade de informação, eu falei: não, deixa eu dar uma repaginada aí. Não sei se eu já vou deixar acertado. Tá fluindo bem o voo. Eu acho que, Alexandre, acho que. É o que eu falo para vocês, senhores. Pode ser que sim, pode ser que não. A gente... eu posso até testar depois, mas tem duas opções que eu já falei para vocês. Uma é o FTX Austrália, que eu desabilitei aqui na live. E a outra coisa é a questão da placa de vídeo. Então, na verdade, depois eu vou fazer alguns testes aí para poder realmente saber. O feedback de vocês é de extrema relevância para nós. Deixa eu ver se eu consigo fazer lá o
Vamos ver se eu consigo trazer o Metar pelo Nightbot aqui, senhores. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso de alguma forma bem simples aqui. É, o pessoal do Discord, tá, senhores? Vocês têm acesso aí a Metar, tá? Então, na verdade, se eu não me engano, aqui é exclamação P maiúsculo... Não, P exclamação Metar. E aí a gente coloca aqui o... ICAO, NZAA, vamos ver se é isso mesmo o código. É isso mesmo, ó. Então lá pelo Discord, senhores, vocês não estão vendo aqui, mas quem tiver no Discord pode usar essa funcionalidade. A gente tem um Metar lá, é, pelo botzinho. Eu não consigo, eu tô tentando trazer esse bot aqui para as lives pra gente puxar ao vivo, mas é isso aqui, ó. 29 às 14 horas Zulu, 070 com 1. Visibilidade acima de 10 mil pés, fio clouds a 1.700, broken a 3.600, overcat a 5.000, 13 temperatura, 12 pontos de orvalho, ajuste 1.007 no SIGMET. Então é isso. Então quem tiver aí no usando aí do Discord pode usar essa ferramenta aí do Pilot Bot. Vamos ver se eu consigo trazer isso para dentro do... É, eu tenho um aqui que acho que tá de... Não... A gente tem um TAF aqui... É, teria esse daqui, ó. Vamos ver se vai funcionar, senhores. Ó, vou pedir pra vocês daqui a pouco testarem, tá? Ó, senhores, podem testar aí o comando exclamação metar, que ele vai aparecer. Não precisa colocar o ICAO, tá, senhores? Que eu acho que eu vou ter que fazer isso de uma outra maneira. Mas façam o teste aí, quem não precisa todo mundo fazer o teste. Mas vê se a gente tem aí o metar do nosso destino aparecendo lá. Pedro Paulo, pode ser os dois juntos entrando em conflito. É, talvez também. Não dá pra saber. Eu vou ter que fazer um teste aqui num voozinho regional aqui na Austrália pra ver o que acontece. Mas vamos ver. Sullivan, Stefan, você sabe como funciona o envio de plano de voos no avião, nos voos comerciais reais? Sullivan, eu já troquei uma ideia porque eu também tinha essa curiosidade com o Felipe. E se eu não me engano, você tem um site específico onde provavelmente umas 2 horas antes de você fazer o voo, você tem essa obrigatoriedade de enviar o plano de voo para aprovação. Eu não lembro o órgão, o Felipe já me falou. Mas todas essas perguntas que vocês fazem quando eu fico com dúvida, eu sempre consulto aí o Felipe, e ou nas lives que ele está fazendo e eu estou junto, ou as lives que eu faço e ele está junto, eu sempre reforço essas perguntas para não deixar vocês sem resposta, beleza? Mas se eu não me engano, existe um órgão específico onde você tem a obrigatoriedade de mandar aí. Até o próprio Matheus, que voa aí com o King Air, a gente estava conversando esses dias aí, ele estava enviando o plano de voo para conseguir vaga aí no aeroporto de Congonhas, que ele estava vindo para cá, porque não tinha escala. Eu não lembro o termo técnico, mas... É, João, exatamente. O Discord mostra aí o que a galera tá jogando. Então, no caso, ali no meu Discord tá aparecendo o Prepare 3D. Já vi uma galera jogando outros jogos. É bem legal. É uma ferramenta focada para game, tá, senhores? Então, ela realmente tem isso bem funcional. O Ivan testou aí, o Metar tá funcionando. Então, bem legal. Então, a funcionalidade funciona. Eu só preciso trazer um automatismo aí para eles. João também aí, um grande abraço pro João. João, figurinha carimbada aí das nossas lives também. Um grande abraço para você aí, o João.
Escuta. Nacional, é. Pelo menos acho que foi a pergunta que fizeram aqui no chat, é. Então vamos lá, vou repetir aqui. O Eduardo tá falando que existe nos aeroportos uma sala chamada como? AIS, e quem autoriza esses voos é o DCEA, senhores. Então, mas ele pode fazer o envio da casa dele, ele não precisa necessariamente estar no aeroporto para poder fazer esse envio. Ou na casa dele, ou a companhia já tem isso provavelmente para enviar. Ah, não, acho que eu já vi essa função. É, acho que é isso mesmo. É isso mesmo. Entendi. Boa. Boa, obrigado, Eduardo. Eduardo deu uma ajuda aí pra gente. Sou de show de bola. Ô Sérgio, se você estiver ouvindo aí, você tem que colocar você tem que colocar um outro tipo de comando aqui no Discord, tá? O comando que a gente tem que fazer, se eu não me engano, é P de papá, né? Exclamação, metar, a espaço, e aí você coloca aí o ICAO que você deseja, Sérgio. Então, sei lá, SBSP. Aí ele automaticamente... Ah, eu te exemplifiquei aqui, então ele não vai aparecer. Mas é P, exclamação, metar, SBSP. Aí automaticamente ele traz para você isso. Dá uma testada lá e depois me fala. Sérgio, eu tô com foco aqui no como é que se diz? No chat e também lá no Discord. Então eu tô meio que me dividindo aqui. Eu coloquei lá, Sérgio, dá uma olhada ali no exemplo que eu dei, que eu acho que você consegue fazer. O Dauber Dalbis MR chegou agora. Bom dia, cheguei atrasado, mas cheguei. Nem tem voo ainda aqui, Dauber. Fica tranquilo aí que a gente tá pra completar aí uma hora de voo. A gente não tá com horário aqui, eu não entendi porque que ele não pegou horário real, mas enfim. Horário real não, né? Na verdade, o Zulu real aqui, eu devo ter feito alguma meleca. Se eu ligar aqui agora, eu não vou mexer em nada, senhores. Vai assim até o final. Provavelmente aí vai pousar lá para 1h15, 1h30 da tarde. Lembrando, senhores, quem quiser e tem intenção de ajudar o canal V1, o YouTube liberou recentemente aí a função patrocínio. Então agora a gente pode ter aí os patrocinadores oficiais do canal. Que doam um valor de R$7,99, não é em dólar, o preço de uma Coca-Cola, segundo o Felipe. Então quem quiser ajudar o canal V1 aí, através de um patrocínio, você tem aí um botãozinho aí, ou sponsor ou patrocinador, perto aí do vídeo. É só você clicar, agradecer aí o Gian, o Renan, o Caco, o Robson, o Peterson, o Rafael e o Ivan Oliveira, que já são doadores do canal. Vocês podem ver que o Ivan aqui, que acabou de postar aí, tem uma coroazinha aí do V1 Simulação, e o nome dele fica em verde em evidência. Então, quem puder ajudar aí, o canal V1 agradece. Surivan, impressão minha ou tá com um bug visual nos motores? Não sei, Surivan, onde você pode estar vendo esse bug aqui nos motores. Será que foi numa das que eu coloquei aqui? Na verdade é a sombra aqui, Sullivan, tá um pouquinho mais... As minhas sombras que eu uso aqui para poder fazer uso, elas baixas. Deve ser isso que você está dizendo. Eu entendi que era nos parâmetros do motor, mas o que eu entendi, eu acho que é isso aqui que você está querendo dizer, né?
Márcio tá perguntando. Não, peraí. Boa, ama essa aeronave magnífica que é o 747. Show de bola. O Augusto Monteiro, uma dúvida sobre o Discord. Eu tenho um Astro A50 com headset e por algum motivo o Discord não está reconhecendo o mic dele. Alguém sabe por quê? Oxe, Augusto, aí você me pegou nessa pergunta aí. Realmente não sei te dizer. Mas o Márcio Monteiro está perguntando qual que é o site do cenário que você sempre fala. Você diz aquele, o meu compilado de cenários? Se for o meu compilado de cenários, senhores, ele está aqui na descrição do vídeo. Eu posso até pôr aí, senhores, mas a maioria das coisas que a gente fala aqui estão na descrição dos vídeos. Está aqui, ó, mapeamento de cenários aqui. Eu vou copiar e vou colocar aqui no chat, mas está na descrição do vídeo, tá? Eu vou colocar depois aí o link aí no bot aí para ficar mais fácil para vocês. Que eu vi que a gente tem quase 1.800 acessos aí nesse mapinha de cenários aí que eu tento mapear aí os lançamentos. Preciso atualizar eles, lançou bastante coisa que eu não atualizei, mas vamos que vamos. Renan vai ter que dar uma saída. O Renan é o nosso, um dos nossos patrocinadores, mas ele não fez a doação pelo canal, senhores, que ele não queria utilizar o cartão de crédito. Então ele fez uma doação aí, a gente combinou um formato. E o Renan é um dos patrocinadores, sim. Então um grande abraço para você, viu, Renan? Senhores, eu só vou me ausentar aqui 2 segundinhos aqui, porque o comandante precisa ir no banheiro aqui, dar aquela descalibrada na bexiga. Era só um minutinho. De volta, senhores. Olha lá, o Renan tá tentando, o pessoal tá tentando ajudar aí o Augusto. Show de bola. Luiz Gustavo Sunneman, boa, Stefan, salve pra geral. Seja bem-vindo aí. Luiz também tá sempre presente aí, deixando o seu like maroto aí nas lives. Aproveitando, agradecer aí os 40 pessoas assistindo, nossos 69 likes aqui. Valeu, senhores. Brigadaço. Robson, sem falar que o Discord estava mostrando que o meu mic estava desativado. Agora é hora de invadir o voo. Valeu, Rodrigo Mota. Seja bem-vindo aí.
esqueci de colocar o fonezinho aqui. Deixa eu pegar qualquer do microfone aqui. Pera aí. Pronto, tô de volta aqui no canal de voz aí do Discord também, tá, senhores? Vamos rodar o clipezinho aqui. Galera, curte ver aqui por fora. Vou fazer um clipezinho aqui. Acho que tá estabilizado. Acho que eu resolvi o problema. Vamos ver se a gente consegue pegar um take bacana aqui. Vamos lá, então. Cinematic by V1 Simulação, show de bola. Que legal o pessoal conhecer a aeronave, ver a pintura. Tem umas pinturas fantásticas para o 747. Enfim. Rocha, sensacional. Uma pena que o 747 será substituído nos próximos anos. E pensar que esse avião foi o grande marco da aviação, mas ainda
Bem que a tecnologia é atualizada com o passar dos anos. É, infelizmente, sempre vai ter um novo aí chegando. Não tem jeito, senhores. Mas é uma belíssima aeronave. O Marcos Oliveira, falar nisso, o primeiro A380 já está encostado, ó. Não sabia dessa informação não, Marcelo. Mas é o que eu falo, tecnologia... Ah, vamos perder a nossa ground aqui, provavelmente com essa viradinha aqui. O ventinho vai mudar. Mas tudo bem, paciência, a gente vai reduzir, ó. Tá começando a reduzir bastante, ó. Não vamos pegar mais o componente de vento aqui, então ele vai reduzir bem aqui a aeronave agora. Ansioso para ver as companhias usando o 787-10 e o 350, show. Stefan, decolei agora no 777 e dei o tail strike. Como removo isso? Cara, eu nunca consegui. Como é que você conseguiu fazer isso, João? Você não setou nada, você ligou a aeronave e quis decolar ela, provavelmente, né, João? Porque não é possível, é difícil dar um tail strike no 777. Mas enfim, não tem como remover, eu acho que não tem. O que você pode fazer, e é o que eu faço por voar online, eu desligo o damage. Então, mesmo que você tenha o tail strike aí que você fez, você não teria aí destruído a aeronave. Mas isso pra mim, João, é novidade. Conseguir dar um tail strike nele, eu acho que você não deve ter configurado ou configurou alguma coisa errada. Enfim, não sei. Completamos aí a primeira hora de voo. Show de bola, Alexandre Rodrigues, nosso novo patrocinador. Porra, Alexandre, brigadaço. Brigadaço, mais um patrocinador aí pro canal V1 Simulação. Porra, legal, obrigado. De verdade aí, agradeço muito o ato aí do nosso novo patrocinador. Brigadaço, seja bem-vindo à família de patrocinadores. Alexandre, se você estiver lá no Discord, me avisa que eu já te coloco aí. Pô, vou fazer mais um clipe então, Alexandre. Uma salva de palmas aí pro Alexandre. Brigadaço aí. Pô, que legal, cara. Que legal. Show de bola. Feliz, senhores. Felizes com o reconhecimento de vocês. João, só para completar, João, o 777 e o 747 são os últimos addons. Então, assim, o que você tiver de melhor fluidez e alta tecnologia, provavelmente o 747 engloba mais isso, porque ele foi a última aeronave lançada aí para o PMDG. Ele tem uma performance muito boa. Então, é difícil a gente não ter aí uma performance boa nesses dois... Nesses dois aviões aí. Valeu, você merece pela qualidade do seu trabalho. Obrigado, Alexandre, obrigado de verdade aí, cara. Um abraço forte aí pra você. Obrigado por acreditar no canal V1 Simulação, de verdade. Depois entra lá e a gente... Eu tô pensando aí em conteúdo exclusivo para vocês lá, pensando de alguma forma recompensar, além das lives aí, recompensar a galera que acredita no nosso trabalho aqui e nessa diversão aí, que tá reunindo uma galera super do bem aí, super gente boa. Aqui no meio da tela, cara. Eu mudei aqui os CGzinhos, acho que ficou alguma coisa aí do antigo ainda. Grande Samuel Gomes, seja bem-vindo aí, Samuel. Tentando achar onde tá esse aqui que tá aparecendo.
aparecendo no meio da tela aqui, eu não tinha visto. Agora tá arrumado aqui, senhores. Valeu, Léo. Brigadaço. O Léo, eu usou o Léo, tiro o sarro dele, mas o Léo sempre tá presente aí nas lives aí. Brigadaço. Opa, 71 likes. Show de bola, senhores. Uma média aí de 40 telespectadores. Obrigado, senhores. Se eu tô usando o Project Fly, tô sim. Tá lá, tá aberto ali. Eu só não coloquei o link, então não tô nem abrindo nem browser no meu PC, pra vocês terem noção. Mas eu tô com o Project Fly sim. Eu vou ver se eu abro aqui. Eu não sei se eu tô logado aqui pelo Mac. Eu vou começar a logar aqui pra poder olhar o radar aqui. Pelo Mac eu posso fazer tudo, pelo menos. Aí eu não interfiro em nada que tá lá acontecendo. Project Fly, vamos ver aqui. Senhores, também me dá um feedback. Ontem eu fiz um voozinho sensacional pela Ryanair Virtual. É, não vão ser todas as pernas que eu vou transmitir, mas eu fiz um voo de Turim para Bruxelas, na Bélgica. É Brussels, né? Da Bruxelas, na Grécia. Cara, na Bélgica. Porra, que voozinho sensacional, senhores. Gostei demais, demais mesmo. Então depois eu vou colocar aí uma indicação de rota. Boa, olha que ideia legal, cara. Lá no Discord, eu vou até criar agora o canal aqui. Eu vou colocar aqui sugestões de rota V1 simulação. Vou colocar aqui, ó, sugestão rotas. V1 simulação. Então eu vou começar a colocar um repositório aí de rotas que a galera sugerir, rotas pra galera fazer. E ontem foi um dos voos bem legais de se fazer. Depois eu vou acabar colocando mais aqui de... Vou pegar até depois a rota que eu fiz. Acho que dá pra fazer isso agora, senhores. Deixa eu ver se eu consigo fazer isso agora. Deixa eu olhar o meu book flight aqui da Ryanair. E aí eu vou colocar lá no Discord já essa sugestão de rota pra vocês aqui. Deixa eu ver se eu consigo abrir o pai. Ah, consigo sim. Cadê o último voo que eu fiz? Tá aqui, ó. Deixa eu dar uma olhada aqui se eu consigo, se tem algum. Ah, tem sim, tem sim. Ó, senhores. Então vou colocar aqui o departure. Isso aqui vai ser bem legal, senhores, que eu gosto de fazer voos em lugares bem diferentes. E aí eu encontrei essa rota, eu acho que eu nunca tinha voado para Bélgica. E aí eu vou colocar a rota para vocês. Aqui a rota não tem saída, tá? É só a rota mesmo original. E tá lá, primeiro voo aí que eu... Eu tenho como editar, fazer uma brincadeirinha aqui? Acho que tem sim, deixa eu ver se eu consigo ver se tem um negócio aqui, senhores. Ah, tem sim, olha que legal. Quer ver? Eu vou editar aqui, vai ficar bem legal. Vai dar mais trabalhinho pra fazer, mas é... Eu gosto de ter trabalho pra fazer coisa bacana pra vocês, pera aí. Deixa eu só achar aqui o que eu quero. E aí aqui... A gente procura... Essa daqui que tá mais fácil, que eu já tinha visto. Tá lá, tá salvo lá, senhores. Então, quem quiser fazer esse voozinho aí, tá lá, sugestões de rota V1. Tá de buenas. Alexandre Rodrigues mandou ali. O Alexandre Rodrigues é o que fez a nossa doação, né? Agora, deixa eu só conferir se é você mesmo, Alexandre. Só confirma pra mim, Alexandre, por favor, lá no Discord. Que aí eu já te coloco ali como atribuído ao canal dos patrocinadores. Ah, vamos ver, tá usando o Project Fly. Na próxima live do Felipe também vou patrocinar o canal dele. Vocês são incríveis e merecem todo o nosso apoio. Obrigado, Alexandre, brigadaço mesmo. Reconhecimento bem especial aí, escutar isso da galera que tá assistindo a gente aí. Ah, papapá, Stefan, vai no evento amanhã. É o evento da Ival, aquele lá dos 10 minutos, né, se eu não me engano. É, eu vou...
Vou ver se eu consigo ir, sim. É, eu vou ficar com a minha filha amanhã. Minha esposa vai ter que sair. Mas eu vou ver se eu conseguir aí que... Se eu conseguir um tempinho aí, eu acho que eu vou fazer uma... É que o problema é que eles que dão a rota, né? Não tem nem como você saber. Tá lá perguntando no nosso canal de dúvidas aí se o 777 não tem HUD, não. Da hora, gostei. Vem até com a bandeirinha do destino. É isso aí, Sérgio. O negócio aqui é personalizado aqui no canal. O pessoal que não tá aí no nosso Discord e quer fazer parte do Discord, basta acessar esse link aqui que o nosso Nightbot vai mandar pra vocês. Que você automaticamente aí já tá dentro aí da paradinha. Vamos lá, Stefan, vai no evento, valeu pelo entretenimento, seu conteúdo das lives são ótimos, valeu, TheSame4. Pessoal que não é inscrito no canal aí, que eu vejo interagindo, por favor, fica à vontade de se inscrever aí para receber as notificações aí de quando a gente entra ao vivo, acompanhar a série de tutoriais que a gente vai fazer para configuração do Prepare 3D, então fique esperto aí que vai vir novidade. Marcelo Oliveira, na Noruega também tá show de bola, ainda mais para pousar o Dash em Sandene. É verdade, Marcelo, eu tô louco para lançar esse magnífico avião, mas infelizmente a gente tem que segurar a expectativa. Leonardo Veloso, Stefan, eu tava no canal de voz do Discord, peguei no sono porque tinha madrugado. Quando deparei agora, não tava mais na sala. Vazou algum? Não, não, não. Os peidos e o ronco ficaram lá, Leonardo, fica tranquilo. É brincadeira, pessoal. Discord, Arthur. Imagina só o cara entrar lá e eles não vão pra Dubai. Aí é disconnect na hora, né, bicho? Pô, aí é sacanagem, né? Aí é mancada, pô. Não, mas acho que eles vão fazer voo dentro do Brasil, provavelmente. Eu vou ver se eu consigo participar e privilegiar aí a Ival, uma rede que eu gosto bastante aí. Hoje o meu grande problema de não voar mais na Ival, senhores, é que, cara, quando eu habilito as MTLs da Ival, o meu simulador demora 20 anos pra abrir, cara. Isso me dá uma preguiça, senhores, mas enfim. Vamos lá, o Sérgio tá com uma dúvida lá no nosso Discord. Vamos ver onde tá aqui a mensagem, cadê a minha menção aqui, ele fez no geral. Stefan, desculpa. Faltou me colocar o Ivan. Ô Ivan, você não tá como patrocinador? O Ivan é o Ivan, nosso querido Ivan aqui, pô. Pessoal que não me fala aqui, cara, eu fico perdido. Vocês entram com um nick diferente. E aí, infelizmente, eu fico perdido mesmo, Ivan. Mil perdões aí. Sérgio, é simples, ó. O código para você escrever o metar, vamos lá. É só você copiar o que tá escrito em cima. É a letra P de papá. Aí você coloca uma exclamação, metar, e aí dá um espaço e coloca o ICAL que você quer que o nosso bot procure aí o seu metal. Então eu coloquei aqui no caso agora, Curitiba. Então é P de papá, exclamação, e aí você coloca Sierra Bravo, Sierra Tango, no caso aí. Valeu, Alexandre. Alexandre colocou o mesmo avatar. Aí pelo avatar aí eu consigo ter uma noção melhor aí do... quem são vocês, mas tranquilo, Ivan já foi adicionado aí, eu peço desculpa aí pro Ivan. Vamos voltar lá no chat. Eu mesmo, então tá lá, Ivan, você já tá lá no nosso chat exclusivo dos patrocinadores ali, que é privado pra galera, então você tem ali patrocinadores. Show de bola, Alexandre, o Cadete, o Ivan, o Rafael, já tá o Jean, o Peterson. Eu preciso falar com o Renan. O Renan é patrocinador, mas acho que ele não tá no Discord ainda. Quem mais aqui que a gente precisa? Falta o Caco Costa. Só falta o Caco Costa e o Renan pra entrar aqui. Mas show de bola. O Mika
Mikael Mikal tá perguntando como é o nome do instrumento que controla a guinada. A gente tem os profundores e o arelon. Eu não consigo falar essa palavra, pelo amor de Deus. Mas eu não sei será que ele tá falando de fazer aquelas glissadas? Grande Caio FX, faz tempo que eu não vejo o Caio por aqui. Seja bem-vindo aí, Caio. Caio sempre tava aí assistindo nossas lives. Seja bem-vindo. Mikael, tenta só reformular a pergunta para ver se a gente consegue entender aí melhor. Aí, obrigado, Léo. Faltou um L aí, mas eu acho que você deve ter feito de uma maneira fácil para ler, né? Aileron aí fica mais fácil. Vamos setar aqui, senhores. A gente está no nosso último fixo aqui, ó, da rota. A gente tem um fixo aí com quase 500 milhas. Rafael Santos, buenas. Cheguei atrasado. Não chegou atrasado, mas está aqui. Isso aí, show de bola. Estamos chegando aí mais da metade do nosso voo aqui. Vamos só checar ali se o nosso metar teve alguma atualização e vamos preparar nossa chegada lá para deixar pronto por conta do último fixo. Então a gente tem aí, por enquanto a gente confirma a chegada ainda pela pista 05. Aê, o Caio tá com PC aí, show de bola, Caio, espero que você faça aí altos voos. A gente tá com um vento 100.4 aqui, visibilidade acima de 10 mil pés, fio clouds a 4.200, broken a 5.000, overcast a 6.500, temperatura 13 graus, ponto de orvalho 11, altímetro 10.06. Então vamos programar aqui, senhores, deixa eu ver quem tá aqui. Ô, grande André Oliveira, forte abraço, um cordial bom dia para você também, André, um forte abraço, obrigado por estar aí sempre nas lives aí do V1 Simulação. Forte abraço para você, André. Vamos lá então, nosso departure arrival. Então a gente está programado pelo nosso plano de voo chegar na 05 da direita, se eu não me engano. Deixa eu abrir aqui o nosso plano de voo. Vamos lá. Ah, senhores, lembrando que no próximo voo aí da Ryanair Virtual eu vou usar Oxe, caraca, bicho, eu tô com um problema de dislexia forte. O OFP da Ryanair, que é diferente aí do formato padrão que é o Lido. Então eu vou usar o da própria companhia. Estava estudando como é que funciona, mas é bem bacana. Bem, não muda muito, mas só para trazer aí o mais real possível. Vamos fazer o ELS da 05. Nossa chegada vai ser a base 2 Echo. Engraçado, ele tá dando pra mim só a base. Deixa eu dar um erase aqui só pra ver um negócio aqui. Vamos pegar a chegada primeiro. Base 2 Echo, vamos ver as pistas que ele vai dar. Olha que engraçado, ele me dá as pistas 2, 3. Mas tudo bem, eu vou olhar lá, a gente pode pegar aí. Vamos pegar a ELS da 05. Vamos pegar a base 5B. E a nossa transição vai ser em PAPT mesmo, né? E deixa eu só abrir a carta aqui, senhores, para ver se a gente tem aqui alguma transição de chegada lá. Vamos lá, Star. Vocês não estão vendo porque está no outro PC. Só para avisar, hoje eu não vou poder mostrar para vocês. Deixa eu achar aqui a nossa chegada. Base V5 Bravo, tá aqui, ó. Base, e aí a gente faz a transição em Legu. Lengu, vamos executar. Vamos lá na parte legs. Então tá isso. PAPT, base, vou checar os pontos aqui. PAPT, base, depois de base a gente vai para Bigu, a gente vai para Shimode, a gente vai para Legu. Aí a gente já entra aí na aproximação. Deixa eu marcar a carta aqui, pegar a carta de aproximação aqui, a ILS 5 da direita. É isso mesmo, vou marcar também aqui. Maravilha. Então tá só setado aqui, só pra gente ter aí um referencial marcado aqui. Vamos voltar lá pra galerinha.
Voltando aqui, Robson Cadete, já almocei há uns 30 minutos. Ih, almoço pra mim aqui só depois que eu pousar lá em Oakland. Show de bola. Robson Cadete, trava-língua ao vivo, mas sempre. Ô André, brigadaço, brigadaço. Esse mesmo comando que faz a correção mínimas para evitar que o avião fique balançando. Você tem uma compensação automática, tanto do nosso do trim quanto do rudder. É, então isso aqui, ó, na verdade, é o que faz você ter esse controle automático em aeronaves de grande porte. Tá? Então o rudder vai controlar toda a parte do deslocamento do nariz e o aileron vai fazer toda a parte de compensamento de asas, tá bom? Dislalia. Não entendi, Veloso. O Veloso deve estar zoando aí meu trava-língua, mas é isso aí. Esse Ryanair é alguma virtual airline? Sim, ô Marcelo. Eu sempre fui muito, muito cético em relação às VAs, mas chega um determinado ponto que você quer experimentar coisa nova em relação à aviação ou trazer algum conteúdo diferenciado para vocês. E aí eu comecei a dar uma pesquisada e eu vi muita gente falando da Ryanair virtual. Entrei e achei sensacional toda a parte, principalmente do como é que se diz? Deixa eu pegar o nome da palavra para não falar errado para vocês de novo. É o Smart Cars dele, todo o sistema que você tem para você poder fazer o acompanhamento do voo, as rotas, você tem pelo menos pela Ryanair, tá? Eu não falo, estou falando só pela que eu conheço. Toda a parte de configuração do 737, você tem que fazer uma configuração específica do 737. Que mais que você pode fazer? A questão de ranking e você não ficar preso, sabe? Tipo, existe essas VAs que te obrigam a voar 5 mil horas antes de você conseguir pegar um avião XYZ. No caso da Ryanair, não. Então eu fiquei bem, bem contente aí com essa liberdade que você tem. É um sistema meio bem, bem fantástico mesmo. Pelo jeito aí o Sérgio conseguiu aí pelo Discord aí fazer funcionar o bot do Metar. Boa, valeu Sérgio. Então eu gostei muito, muito mesmo, aconselho vocês a experimentarem. Vale muito, muito a pena, senhores, de verdade mesmo. Eu vou passar aqui, ó, copiar aqui, tá o link aí do meu Project Fly, senhores. Quem quiser acompanhar o voo pelo Project Fly, valeu, Mikael. Se você perguntar aí, a gente tenta responder. O que não souber, eu sempre procuro aí com o pessoal que é bem afiado aí. Atualmente voo pela Fly UK, também é bem bacana, show de bola, cara, eu me surpreendi, de verdade, mas enfim. Stefan, você já tem alguma noção da sua VFR ou só na
Como assim, Daniel? Como assim? Minha VFR? Não entendi aí, Daniel. Dá uma reformulada aí. VFR é voo visual. A sigla é para voo visual. Mas vamos lá. Léo Teixeira, tá voando pela Vaticina. O João já me ajudou, sim. Tô voando online aí pela Vaticina. Deixar registrado aí na Vaticin, tanto na Vaticin quanto no Project Fly aí, esse voozinho. Dá pra pousar um 777 no Galeão? Tô pensando em sair de Brasília, claro que dá. A Galeão pousa tranquilo, só não vem inventar de querer pousar em Congonhas ou Santos Dumont, mas Galeão pousa tranquilo. Galeão é o aeroporto internacional do Rio, todo voo internacional que vai para lá pousa por lá. O Rafael Santos está perguntando que tá falando que uma pergunta meio indiscreta, não é indiscreta de forma alguma, Rafael. É, que eu estou ficando em trampo. Hoje as lives estão te ajudando nos seus custos? Na verdade está me ajudando. Cara, o ganho pelo YouTube é irrisório. Obviamente que os patrocinadores aí estão ajudando aí você ter alavancar um pouco essa grana. Mas ela me ajuda talvez na compra de um add-on. Completar uma compra de um add-on. Às vezes eu não consigo nenhum valor para um add-on. Eu faço isso por prazer mesmo. É legal trocar uma ideia com vocês. A minha parte em relação a procurar emprego continua sendo feita, mas cara, se eu ficar olhando pro teto o dia inteiro ou algo parecido, eu vou enlouquecer. Então a forma de eu desestressar aí é trazendo esse conteúdo para vocês. Mas infelizmente aí o YouTube... É só esses youtubers aí com mais de 1 milhão de inscritos que realmente conseguem viver disso. Infelizmente não dá muito pra viver disso hoje no Brasil. Mas ajuda pelo menos a manter aí o simulador bonitão pra vocês. Daniel, reformula sua pergunta aí que eu não entendi, o Daniel. Ah, uma hora vai vir alguma coisa aí de imprevisões. Que ótimo, vai ser um voo de estreia sensacional. Boa sorte, João. Espero que você tenha um voo bem bacana. O 77 é uma aeronave maravilhosa, senhores. Vamos lá, o Mikael. Vendo essa máquina, me lembrou que tá chegando o Niver da KLM, de 98 anos. Show de bola, Mikael. Verdade, KLM. Adoro voar, adoro a pintura da KLM, cara. É muito bonito. O Sérgio, Stefan, você poderia me explicar uma coisa? Fazer uma decolagem com derated... É derated, é. Não sei se escreve, kkk, exemplo de 22 com 56 de assumida. Na verdade, isso é para você proteger aí, que nem se você tiver uma pista... Eu não sei a explicação 100%, tá? Eu tô usando a explicação mais simples aí para vocês. Mas se você tiver uma pista muito grande e você não quer, entre aspas, gastar, eu não sei se a palavra é essa, mas ter que usar uma potência total nos seus dois motores, quatro motores, no caso 747, você faz uma redução. Você pode ter uma redução, no caso, você tem o TO2 e o TO1 ou o TO, né? Você pode fazer uma redução. Ajudando com que você preserve a vida útil do motor. Então, se ele coloca 56, o que eu não sei explicar para você é o parâmetro que ele usa. Eu não sei se é questão de temperatura externa junto com a potência que você vai aplicar no N1, mas é uma forma de você proteger. Mas isso, Sérgio, é uma outra pergunta que eu vou deixar marcada aqui, que quando o Filipão estiver com a gente, talvez ele tenha uma explicação um pouco mais técnica. Mas se você tem aí, se a companhia tem
Essa possibilidade aí na aeronave é provavelmente para preservar e ajudar na manutenção do motor. Então você acaba usando menos potência para decolagem numa pista longa. Beleza? Valeu, Léo. Vamos encontrar sim. Uma hora vai, senhores. É que assim, senhores, eu estou 2 anos já nessa pegada. É que eu estava com bastante projetos trabalhando como freela. Então eu estava conseguindo seguir com a minha vida normal. Só que aí de uns 6 meses para cá isso estacionou. E aí realmente ficou bem difícil. Mas vai que vai. A hora que vocês verem eu parar de fazer live à tarde é que vocês sabem que eu arranjei um emprego, senhores. CDU, a 380 no CDU. É, Leonardo, acho que não vai dar certo essa brincadeira aí. Vai ter nego aí buscando a 380 na Baía de Guanabara. Seria lindo voar um MD-11 da KLM. Nem fala, senhores, nem fala. Aguardando ansiosamente que a PMDG reformule o MD-11 e lance. Seria uma aeronave que eu provavelmente compraria. E mais uma de long haul que eu compraria. Mas enfim, vamos esperar que a PMDG se pronuncie em relação a isso. Agradecer aí os 79 likes, os 35 corajosos aí que estão junto com a gente aí nesse voo show de bola. Almoçar, abraço, bom voo, Stefan. Valeu, João. Pessoal, aí agora tá na hora, né? Tá chegando aquela hora que bate a fome. Eu tô na função aqui, então só depois que eu concluir aqui o nosso voo. Acabei de receber um comentário aqui do Luiz Fernando lá no vídeo que eu fiz do tutorial do Active Sky. Muito top, obrigado. Você poderia fazer um tutorial falando do PFPX mais o Top Cat e também sem brief? É uma boa sugestão de. É uma boa sugestão aí de tutorial. Por mais que a galera saiba aí, às vezes tem algumas coisinhas que a gente sempre consegue somar. O Mikael tá perguntando se eu posso dizer. Não, o senhor sabe me dizer como é orar o cheque do PPL? Não sei dizer, o Mikael. Mas é também uma outra pergunta muito boa. Que o Felipe pode responder, porque o Felipe é piloto real e consegue trazer essas informações aí para vocês em relação a isso. Mas não sei mesmo. O Daniel Rocha, Stefan, já tem alguma rota preparada para os 3 mil inscritos? Sim, a gente. Daniel, não sei se você acompanha o canal do Celso Filho, Hardcore Simulation. O Celsão, ele vai estar fazendo. Saiu de Guarulhos. Ele vai até a Fernando de Noronha com o DC-6, tá? Chegando lá em Fernando de Noronha, se eu não tiver chego ainda aos meus 3 mil inscritos, ele vai me aguardar. E quando eu chegar nos meus 3 mil inscritos, a gente vai sair de Fernando de Noronha e a gente vai fazer um transatlântico aí, saindo de Fernando de Noronha para provavelmente a Ilha do Sal. E depois seria, na verdade, ou qualquer aeroporto na costa da África. Então vai ser uma navegação estimada, todo mundo sabe que o DC-6 não tem os instrumentos que a gente tem hoje disponível aí nas aeronaves mais modernas. Então a gente tem um grande risco aí de, na verdade, dois desafios. Um de conseguir manter essa estimada para a gente chegar lá sem que o vento nos leve para outro lugar. Mas enfim... e depois que a gente chegar lá na África, eu vou ficar na África e eu vou fazer uma expedição com o DC-6 na África. Então vai ser uma nova série do canal V1 Simulação.
E o Celso vai seguir para Dubai. Então ele vai fazer uma perna. A perna dele é Guarulhos, Dubai, só que ele vai com DC-6 aí fazendo vários voozinhos até chegar lá. Então do Celso acho que vai ser bem bacana essa epopeia aí que ele se propôs a fazer. Então show de bola. E aí eu fico na África. Vamos que vamos. É, João, não vou fazer VFR lá não. Eu vou fazer uma expedição por toda a África. E quem sabe ali quando eu chegar ali na África do Sul ali, eu volte pro Brasil, não sei. Rafael Santos, hoje você tem uma boa experiência de simulação? Quero dizer, não tem noção real de vento na aeronave, por exemplo, mas o que sente simulando? Falta conhecimento? Rafael, hoje eu acho que falta às vezes algum conhecimento técnico. Operacionalizar as aeronaves que eu vou, eu sei. Mas talvez as aeronaves aí que a gente coloca como termo aí são as study sims, são aeronaves que você tem um nível de experiência e um nível de imersão muito grande. Talvez eu não entenda 100% a funcionalidade de todos os sistemas, mas operacionar elas eu consigo. Então o que eu sinto simulando, cara, é uma diversão absurda. É a concretização, talvez, de um imaginário meu. Sei lá. Não imagino ser piloto, mas gosto da sensação de poder manusear uma aeronave. Aeronaves tão bacanas. Então, sei lá, eu acho que falta talvez algum conhecimento um pouquinho mais técnico, ou algum conhecimento mais avançado em relação a variáveis na simulação, mas eu me sinto muito bem fazendo o que eu faço. O Léo, já viu aquele tour da Ival, Stefan? Já pensou em fazer? Não, já vi, mas não pensei, não, de verdade, ainda não. Grande Caveira, boa tarde, galera do chat. Cordial, boa tarde. Caveira na área aí, ó. Kilo Alfa Victor Eco Romeo Alfa. Show de bola. É melhor essa cara de cachorro do que aquela criança birrenta que ele usava, Caveira. Vai por mim. Faz isso não, Léo. Deixa o cachorrinho. O Caio tá perguntando por que não pode fumar durante o voo. Pô, Caio, isso é uma pergunta, meu. Imagina você ter lá uma aeronave com 200 passageiros, você ter lá uma galera esfumaçando. Eu sou da época que, cara, meu pai e minha mãe viajavam fumando, cara. Eu achava aquilo meio doideira, assim. Você imaginar que se num ambiente fechado com sei quantas mil pessoas ali dentro, você... Mas enfim, além das questões de segurança, tem a questão de saúde, né? O Sullivan está fazendo uma pergunta bacana. Se algum dia eu já considerei se me tornar piloto. Toda vez que eu vou em algum aeroporto, em algum aeroclube, ou eu vejo um avião real, eu sempre tenho esse feeling de será que eu deveria ter feito isso? Cara, eu já considerei, mas talvez eu deveria ter... Não que eu não tenha idade para começar, na verdade hoje eu não teria grana para fazer isso. Hoje eu sou casado, tenho filho,
tô desempregado, tenho que, meu, me virar nos 30 aí para poder manter aí as coisas andando, né? Graças a Deus minha esposa tá trabalhando, mas hoje se eu reconsiderasse tudo isso, talvez o fator financeiro me limitaria a tentar isso. Marcelo Oliveira, só uma dica de boa prática que tive de um instrutor de 737. Sempre deixe um iPod. É uma boa, isso é verdade. Vamos colocar. Rafael Santos, na verdade mudaram as regras porque usavam muitos os filtros de ar. A companhia não são tão boazinhas assim. Elas se preocupam com dinheiro, por isso não pode fumar. Boa. O Leonardo Veloso está perguntando que cidade que eu moro. Eu sou de São Paulo, São Paulo capital. Stefan, você já teve a oportunidade de conhecer o museu de Osasco do famoso Dmitry Sentsaud? Não tive. Do que se trata o museu? O que temos lá de exposição boa, Mikael? Se você puder falar para a gente, agradeço. Caio, será que tem pessoas que ficam escutando música alta durante o voo? Ah, Caio, estando no fone, cara, fica à vontade, bicho. Que não tem muito galho. O cara não pode ligar a caixinha dele lá e colocar o sei lá, a música que ele preferir no último. Mas enfim, limitar que o cara não possa escutar é muito difícil. Aí, senhor, estamos 131 milhas da nossa descida aí. Daqui a pouco vamos para a fase final do nosso voo. Pessoal aí já colocando todas as culpas nos funkeiros, né? O Leonardo tá falando que disponibilizaram aí o bacharelado em ciências aeronáuticas. É verdade, eu até cheguei a ver aí em Bimborumbi, tava com um curso de ciências aeronáuticas. Mas enfim. Olha lá, o Marcelo Oliveira é dos meus. Simulação é rock and roll, concordo, número, gênero e grau, senhores. Rafael, engraçado, eu trabalho aqui no Jabaquara, lado de Serra Brava, Serra Papá. A primeira coisa que faço ao chegar é ver o METAR e ver para quais pistas ativa. Rafael, eu moro na trajetória da 17 da direita, então você sabe mais ou menos o que eu sofro aqui. Eu tô bem no ponto de arremetida quando necessário, às vezes. Então eu consigo escutar de longe aí, decifrar o som dos motores e saber qual aeronave está passando aqui em cima. O cara liga a caixinha e coloca o bonde do Tigrão e fica andando pelo avião. Nossa, imaginei o Celção dançando no meio do avião, assim. Mas enfim, deixa pra lá. O Caio tá falando que tem um vídeo que fizeram até balada no avião. Foi o vídeo do Celso, Party Lovers. Quem não conhece o Party Lovers, canal do Celso Filho aí. Temos aí o Party Lovers. O Celso leva a molecada pra brincar nos céus. Ah, show de bola. O pessoal tá falando se tava fechado ou não. Aí eu já não sei, Mikael. Eu fui muito pouco pra Osasco, por mais que eu more na mesma cidade onde Osasco fique, né? Município do lado, mas não conheço não. Mas vou me. Que eu vou me procurar. O Tilde faz uns polidense. O Rafael tá falando que a única aeronave que ele não consegue acertar o som é do Embraer. Sempre confunde com 737. Faz sentido. Da janela de casa. Não, peraí. Da janela de casa é a rota de subida de Congonhas e Guarulhos. Senhoras que ficam só espoteando. Show de bola. Pra quem gosta, senhores, é muito bom. É muito bom. Vixe, o Alexandre morou na Rouxinol, coitado, cara, coitado. Quem mora em Moema, cara, ou se acostuma ou vai embora, bicho.
Moema é um bairro que fica ali praticamente quando o avião tá na aproximação final ali de Congonhas, é o inferno, senhores. A minha esposa, ela trabalha em Moema e, pelo amor de Deus, cara. Boa sorte para você, viu, Alexandre? Stefan, sabe até o prefixo das aeronaves pelo ouvido. Não, não é bem assim, não é bem assim, mas dá para saber bem. Eu prefiro elas pousando do que decolando, senhores. Quando elas decolam da 35, para mim aqui é difícil, cara. Quando minha filha nasceu, era ela se acostumar, foi difícil, mas vamos que vamos. Na real, eu fico na dúvida entre os dois, mas entre 737 e 309, não, é isso. 319 e o 20, o assovio é infernal. Caveira, assim que eu puder, a gente combina aí o encontro aí dessa galera aí de São Paulo, pra gente bater um papo ao vivo aí, se conhecer. Pegar uma água aqui, a gente tá quanto para descer aqui? 89 milhas para descida. Deixa eu pegar uma água ali, senhores. Vocês vão achar que eu tô mijando, mas eu não tô, tá? Nossa, bicho, o dia que eu mijar assim, senhores, pelo amor de Deus. É minha interna que eu tenho uma bexiga maior que qualquer coisa. É, o Danilo tá falando que o barulho da decolagem em Congonhas é triste, é complicado mesmo. O Marcelo tá montando um canal Aviões e Rock and Roll. Teremos lives um pouco diferentes. Estou estruturando as ideias. Se precisar de ajuda, Marcelo, conta comigo aí. Danilo Rocha, falaram que o 737 Max e o A320neo são mais silenciosos. Pode ser. Eu acho que eles são, pelo menos, né, um pouquinho menos, ou pelo menos o neo, ele dá, o neo dá uma, dá, como é que se diz, uma, o assovio dele fica um pouquinho mais baixo. Caraca, o dia que eu tiver uma bexiga assim, senhores, pelo amor de Deus, cara. Adalberto Rangel Lima, bom dia, moro na região norte do Acre, quando vamos ter uma live por aqui? Ô Adalberto, vou prestigiar aí o Acre aí, vamos lá para o aeroporto de Rio Branco aí, fazer algum voo, ou saindo daí ou chegando, mas vamos prestigiar sim a região norte do país. O Rafael, o 737 tem um barulho bem mais robusto, Danilo, pelo menos pelo que eu fico observando. Tem. Lavando a mão, pelo menos. Não, senhor, eu tô achando. Eu encho um balde aqui. Vocês já me viram tomando suco num balde aqui. Eu tento tomar por dia aí 4 litros de água. Aí eu encho um copo que tem 1 litro. Então são 4 copos desses que eu tenho que tomar. E aí tá tudo certo. Olha lá, galera. É, bicho, tem que beber muita água pra mijar desse jeito, mas vamos que vamos, senhores. Rafael, vida de piloto, não pode sair nem pra mijar, senhores e senhoras. É, bicho, pô, o dia que eu vou. Quando eu for mijar, pelo menos eu muto o microfone, né, pessoal? Vocês não têm obrigação de ficar escutando eu mijando, né? Mas vamos que vamos. Caveira, o Celso fez uma balada de avião. Então, aí que nasceu a banda Aviões do Forró. Turum tum. Eu vou usar essa piada, viu? Muito
Muito bom, senhores, muito bom. Deixa eu ver quanto tempo aqui pra gente já programar nossa descida aqui, senhores. A gente tá com 50 milhas. Deixa eu olhar as cartas aqui. E a gente já começa a programar aqui a nossa chegada. Então aqui, senhores, no 747, o nosso rádio fica aqui, ele é automático, ele já sintonizou aqui a 110.30, a frequência aí índia alfa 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 do LS da 05 da direita. E ele já colocou pra gente também o nosso curso 051, tá? Então aqui ele faz essa configuração de forma automática, tá? Vamos setar aqui, nosso pouso vai ser de flaps 40. Então a gente tem aí flaps 40 com uma VRF de 140 nós. Ele está dando aqui 3.535 metros de pista. Então está tudo certinho, essa parte já está finalizada. Vamos olhar aqui na carta que mais a gente tem aqui. Vamos procurar aqui, nossa DA vai ser de 250. Vamos já deixar setado aqui. Ele tá com... Vamos, filho. Ele não tá como rodar agora que eu vi. Oh, tá difícil aqui, senhores. Deixa eu arrumar aqui o rádio. Deixa eu achar uma configuração que eu consiga ver mais perto aqui, senhores. Tô meio cegueta aqui. Não é o rádio altímetro. A gente vai pelo baro. Tem que colocar pra cá. Eu preciso arrumar isso aqui, senhores. Então vai ser 215. Não, é não, 250, senhores. 250 vai ser o nosso baro altímetro. Vamos, fi. Eu preciso arrumar isso aqui, cara. 230, 200, vamos aqui na mão rapidinho, isso aqui é um pé no saco. 248 para 950. Oh, finalmente, pelo amor de Deus, coisa chata, bicho. Que mais? A gente já colocou o nosso, a nossa... Deixa eu só ver o nosso Miss Approach aqui. Track on 051 to emerge mandatory 3000 pés. Vem aqui, elevação 23. A gente vai chegar aqui pelo MSA 2800, é o mínimo do setor. Tá, então aqui tá setado. Vamos resetar aqui nosso MCP. Eu só vou pegar a carta aqui de aproximação, ver se tem alguma restrição aqui nessa carta aqui. A gente tem uma restrição, não tem uma restrição, a gente tem que estar acima em 10 mil ou acima de 10 mil em Bigu. E a gente tem que estar em 3 mil ou acima em... Tá, não tem. Então a gente já pode coordenar aqui nossa descida para 3 mil pés aqui. Vamos resetar o MCP aqui para 3 mil pés. E aí a gente já tá aí com a aeronave praticamente já setada aí para nossa aproximação final. Aí deixa a pergunta, você já passou por tilt de sistema? Quer dizer, no realismo está setado para imprevisto. Se sim, conte o exemplo que aconteceu. Aliás, como vocês todos, senhores, já aconteceu problema com a aeronave? Ando meio viciado em Mayday da Discovery. Rafael, como a gente faz as lives aqui, eu acabo não colocando o sistema de falhas e eu sou honesto o suficiente para dizer que talvez eu não saiba lidar com todas. Então eu teria que fazer primeiro aí um estudo aí do nosso do QRM, QRM não, é o dos procedimentos aí de falha, para poder fazer isso para vocês e não passar vergonha. Então quando eu não sei, eu prefiro estudar e fazer, mas a gente pode pensar em algum dia aí
fazia uma live só de procedimento aí de falha pro 737, no caso. Ricardo Campanheiro tem o PC da Xuxa, senhores, por isso que acontece isso. Marcelo, com o Twin Water da Aerosoft, já perdi os dois motores no meio do Himalaia. Resultado, pô, se você tivesse perdido os dois motores no meio do Himalaia e tivesse conseguido pousar, seria um mito. Mas muito bom, muito bom. Ah, gosto muito dessa aeronave. O Ed tá falando que o Twin Water é LPA, né? Realmente o Twin Water, você tirou a potência do motor ali, já era. Iniciamos descida aqui, senhores. Agora realmente eu vou novamente ali desabastecer aqui a bexiga. Vocês não vão escutar eu mijando, tá bom, senhores? Fiquem tranquilos. Eu mijo rapidinho, senhores. Galera, vou almoçar. Bom pouso a todos. Valeu, Marcelo. Seja sempre bem-vindo. Aí, pessoal que não é inscrito no canal aí, que tá, esteja assistindo, deixa seu like aí. É, dê um subscribe aí pra gente ter uma galerinha boa aí. Sérgio deu uma pesquisada ali e lá no canal do Discord ele colocou aqui que a cada 10 graus a mais de EGT o consumo aumenta uma margem de 0,7 a cada 1 minuto, com a potência máxima do motor aumentando em 45% o custo na hora de manutenção do motor. Então, quando você faz um derated, você diminui a carga dos motores e uma probabilidade de falha na hora da decolagem. Desculpa o texto grande, queria compartilhar com vocês. É isso aí, Sérgio, é isso aí. Em resumo, é o que eu obviamente que você colocou numa linguajar mais técnico, mas é você preservar a vida útil do motor. É isso mesmo, QRH, é isso mesmo. Foi, grande Ricardo Campanheiro, tá vendo? O Campanheiro ele tem três avatares, né? Eu espero que o Campanheiro seja inscrito com os três avatares dele no meu canal e ele sempre dê três likes pra mim. Uma coisa que eu não chequei aqui, senhores, é a nossa transition. Nossa transition altitude, cadê aqui? Nossa transition é 13 mil pés, senhores. O ajuste lá, vamos
nosso ajuste vai ser o 1006. Vamos deixar aqui no standby aqui. É óbvio que eu não vou enxergar aqui, né? Então a gente tem que ir aqui na 1006, já está no standby aqui. Maravilha. A gente está um pouquinho fora da curva, mas eu acho que ele se ajeita aqui, senhores. Vamos torcer que ele se ajeite. Valeu, Campanharo. Show de bola. Rafael, eu vi ontem que deu um problema no altímetro de rádio, sempre marcava 8 fits 1737, então antes de chegar perto da terra, o AP desligava a potência dos motores. Acho que eu perdi aqui uns comentários da galera, desculpa, senhores. Stefan, como você treinava procedimento de pouso para chegar alinhado, estabilizado e tudo mais? Como é que eu treino? Senhores, eu tenho uma ferramenta aqui, que ela é bastante utilizada até nos simuladores reais, que chama o FS Flight Control. Eu não tenho como mostrar agora, senhores, porque ele abre, mas eu prometo aí fazer talvez um vídeo curto explicando. Nessa ferramenta você consegue salvar um estado do 737, obviamente ele ligado, e você consegue treinar os procedimentos nos aeroportos. Então a maioria dos treinamentos que eu faço é baseado nisso. O 747 é um avião que eu não tenho tanto, não tenho tantas horas de voo com ele ainda. Então ele me confunde ainda um pouquinho em relação à altura dele em relação à pista. Então às vezes eu chego, acho que eu tô baixo e não tô, e acabo me estrepando. Mas hoje não vai acontecer isso, que eu vou garantir um pouso bonito para vocês. Léo, vai fazer o tutorial do recheio? Fique tranquilo. É um tutorial por semana, senhores. Então se preparem que semana que vem aí. Esse tutorial talvez seja um pouquinho mais denso, porque eu não vou fazer só do recheio. Eu vou mostrar o PTA e vou fazer a minha configuração, mostrando minha configuração do Rex e do Asca. Então teremos aí um tutorial bem bacana aí. Você hoje só vou... Não, Rafael. Toda terça-feira aí a gente convida toda a comunidade aí pra voar com a gente aí nos nossos VFRs. A gente faz um world tour aí, a gente voa em condições visuais aí pelo mundo. Então tá todo mundo convidado aí, quem quiser participar aí, não conhece ainda. As terça-feiras eu, o Felipe e o Celso, a gente se reúne e faz nossos voozinhos aí ao redor do globo. Maravilha. Não, Leonardo, Stefan, vou almoçar que tá bravo. Um abraço, bom pouso, até a próxima live. Obrigado pela presença aí, Leonardo. Bom almoço pra você. Não, Rafael, fica tranquilo. Estamos aqui pra explicar. Fica tranquilinho. Acho que eu vou ter que aplicar aqui um speed brake aqui na criança, para ver se a gente recupera um pouco essa descida aqui. A gente está quase 1500 pés aqui de divergência aqui. Vamos ver se ele consegue reduzir. Está reduzindo bem lentamente, mas vamos que vamos. Estou tentando começar por um 62 Skycatcher ou um 172 da H-Way. Boa! Boa tarde, família V1, faz um tutorial do PFPX com o Simbrief. Farei, acho que o Luiz Fernando foi o que fez o comentário lá do vídeo do Active Sky. Tá anotado aí, teremos aí um tutorial sim. O Léo tá perguntando se o radar está ligado. Sim senhor, seu Léo Teixeira, está ligado sim. Temos aqui algumas nuvenzinhas identificadas aqui com uma umidade mais forte aqui no radar.
Começando a recuperar aqui, ó. Só pra gente garantir aí uma chegada aí mais precisa. Senhores, eu vou mutar aqui rapidinho, já volto. Volta aqui, senhor. Estava falando com a digníssima. Vamos ver aqui. O Ed falou: Steph, uma sugestão para você colocar na sua barra de informação. Coloca rede e tempo para o destino. Ah, o tempo para destino. Mas lógico, apenas se você conseguir. O Ed, temos aqui o ETA. Tá ali, ó, marcado para vocês ali, ó. 02:55 Zulu. Tá errado esse Zulu aqui, senhores, porque ele não, eu acho que eu não coloquei o tempo real nosso aqui, mas enfim, tá ali. Stefan tá com problema, não, eu tava falando com a patroa, senhores, tem que falar com a patroa, tem que fazer aquela presa sempre, senhores. Bravo Romeo Golf Simulation, boa, seja bem-vindo aí, grande abraço pro Bravo Romeo Golf Simulation aí. Nossa, vamos passar aqui dos 10 mil pés aqui, vamos dar uma focada aqui. A gente ainda está um pouquinho aí deslocado aí da nossa rampa ideal de descida aqui. Vamos tentar fazer com que ele reduza um pouco mais aí. E vamos que vamos. Chegando ao nosso destino. Vamos ver como é que vai ser esse pouso aqui com esse bichão aqui. Passamos aí os nossos 10 mil pés aqui. Vamos ligar nossas landing lights. Vamos já deixar setado uma coisa que eu esqueci. A gente tem aí quase 4 km de pista. Eu vou colocar o auto brake no 3 aqui. Vamos ligar o seatbelt signs aqui. Vamos que vamos. Agradecer aí aos 88 likes, quase 35 pessoas assistindo aí, show de bola, brigadão, vocês são demais. Deixa eu ver quantas reproduções a gente já teve aí nesse vídeo, eu gosto de checar isso durante o voo. Vamos lá, YouTube.
YouTube, quase 400 reproduções do vídeo. Muito bom, senhores, muito bom. Vamos passar por uma camada bem densa aqui. Estamos chegando em Oakland. E é engraçado, por curiosidade, eu já decolei de Oakland, mas eu nunca pousei lá. É um cenário default da Orbix, senhores. É o cenário de Oakland na Nova Zelândia. Então vamos lá, 90 likes, vamos ver se a gente chega aos 100 likes aí nesse vídeo, senhores. Vamos ver se a galerinha gosta de chegar bem na hora da aproximação. Então vamos que vamos. Ô Léo, o comando acho que é rota, Léo. Não é plano de voo, tá? Tenta aí, rota. Bem guardado aqui. A galera tá chegando aí, 41 pessoas assistindo. Vamos lá. A galera gosta de ver se eu vou dar um catrapo. Espero que não, tá, senhores? Stefan, você já teve algum problema de orientação de pista alguma vez? Já. Vixe. Isso aí é normal. Quer dizer, normal não para uma simulação real, mas eu já tive sim. Já, show de bola. Vamos lá, vamos ver se a gente chega aí. Obrigado pelo comandante do Alabama aí. Se não for inscrito no canal, também se inscreva e mande um chupa Celso ao vivo aí. Pessoal que se inscreve no canal V1 Simulação ganha salve ao vivo. Maravilha, temos aqui ó, toda a costa aí da Nova Zelândia aqui na nossa fuça. Deixar nosso localizer já ligado aqui, senhores, para a gente poder capturar aqui o localizador. A gente está quase aí iniciando curva para aproximação final. Eu já vou iniciar aqui uma redução automática dele. Isso eu faço já com precaução, porque infelizmente eu já tive experiências negativas nesse sentido. Então vamos esperar que ele reduza aí de forma bem gradual. Vamos torcer para o simulador não travar. Ixi, olha lá, o pessoal vai fazer pesquisa em relação ao meu landing rate, senhores. Vamos lá. Vamos buscar aqui o nosso glide. A gente está um pouquinho baixo aqui. Vamos colocar aqui um flap 5. Ele está reduzindo bem gradual aqui. A gente não chegou numa bem da forma como eu queria aqui. A gente está perdendo um pouquinho a nossa rampa de descida. Eu estou abusando um pouco dele aqui na expectativa que eu consiga reduzir mais ele. Deixa eu ver se a gente vai conseguir aí. Não, pode descer mais, filho. Não, perdi aqui, senhores. Eu vou desacoplar o nosso autopilot e eu vou seguir na mão. Quer dizer, na verdade eu vou primeiro pegar aqui a nossa rampa. Vamos pegar a nossa rampa e a gente aciona o nosso auto approach phase aqui. Maravilha. Vamos abaixar o trem de pouso aqui e já vamos setar o nosso... Calma, tá descendo, senhores, tá descendo. Só me checar aqui rapidinho. Esse alerta é porque eu desci o trem de pouso antes do flipeamento aqui, tá, senhores? Pronto.
Vamos esperar que ele faça a redução. Agora a gente sim, agora sim a gente tá bem estabilizado. Armar o nosso speed brake aqui. Vamos que vamos. Vamos tentar pousar o bichão aí da melhor forma possível. Bela aproximação aqui. O detalhe que a Orbix faz aqui nesse pedaço de mar aqui. Olha que bacana. Vamos lá, senhores. Vamos ver se a gente consegue aí 100 likes aí pro esse vídeo aí especial, que aparentemente a gente vai conseguir concluí-lo. Galera dando chutes aí dos landing rates. A 1000 pés aqui eu vou desacoplar e eu vou manual. Lembrando que 777, 747 você não desacopla o auto throttle, tá? Você pode ir com o auto throttle acoplado até o fim. 1000, então I have control. Então tô com a aeronave na minha mão agora. E vamos seguir aí para pouso aí com ajustes bem micros aqui. Estamos perdendo um pouquinho o eixo da pista aqui. Vamos fazer correções bem leves aqui. Pouso, senhores, mas para um 747 tá bom. Fazer ao menos 138 seria muito bom. Maravilha, vamos parar aqui, tirar a aeronave aqui. Vamos procurar aí um gate heavy pra gente ir aí. Vamos fazer o clean up aqui da aeronave. Então vamos desligar nossas... Não temos um copila eficiente. Vamos ligar nossa taxi light aqui. Strobe lights vai para off. A gente já pode desligar o nosso transponder aqui. Tirar o radar meteorológico. E vamos olhar aqui se a gente tem algum gate heavy. Eu não conheço aqui. Small, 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 small. Acabei escolhendo o gate errado aqui, senhores, mas vamos ver. Vamos lá, senhores. Ah, faltou só acionar a nossa APU, né? Importante. Deixa eu só fazer uma coisa antes que eu me esqueça aqui. Vamos completar aí o nosso Project Fly, senão eu sempre esqueço de fazer isso e acabo me lascando. Vamos tirar o auto brake aqui, deixar ele na posição off. Eu
Tô tentando achar um lugar para colocar esse gigante aqui, senhores. Pelo jeito, difícil. Tem voo real para cá, é que eu não sei onde é o cargo. A área de carga. Eu vou tentar ver se eu pouso ali nessa posição 83 aqui dele, que deve ser um cargo aéreo aqui, é. Então eu vou entrar aqui nessa próxima taxiway aqui. E a gente vai. Chegamos aos 100 likes. Show de bola, senhores. Obrigado. Obrigado. 100 likes. Canal V1 batendo sempre essas metas aí, independente do tempo de live. Obrigado, senhores. Vamos curvar aqui o bichão. Eu vou tentar parar lá naquela área de parking ali. Conseguimos concluir, senhores. Então eu tenho duas conclusões na minha cabeça. Ou era realmente a minha placa de vídeo, ou a região ali da Austrália que pode ter estragado aí o nosso voo de ontem. Mas promessa é dívida, o voo foi concluído. Chupa Celso, grande Celso Filho. Celso Filho fica longe das lives, a gente fica com saudade. Será que para aqui um heavy? Acho que para, hein, senhores. É, eu acho que para sim aqui, ó. Vou entrar ali na frente, vou parar no gate ali, nesse pedaço maior aqui. Eu acho que a gente consegue parar. Valeu, Ivan, brigadão mesmo. Galera aí, valente aí, presenteando o canal V1 Simulação aí com a presença de todos vocês. Foi um voo bem bacana, conseguindo chegar aqui. Um voo real, tá, senhores? A Singapura Cargo faz esse voo, tá? Esse não foi fictício. Então é um voo que sai da Austrália para a Nova Zelândia, aqui em Auckland. Maior cidade aí da Nova Zelândia. Só tô olhando aqui por cima, senhores, para ver se cabe mesmo aqui o nosso 747. Então eu vou parar nessa posição 82, senhores, aqui. Pô, o Thiago já quer o voo de volta. Senhores são impetuosos. Se rolar voozinho ainda hoje, vai ser com a nossa Ryanair virtual aí, senhores. Maravilha, vamos parar aqui a rainha no seu devido gate aqui. Belíssima aeronave, senhores, que bacana, show de bola. Será que eu consigo mostrar o replay aqui? Deixa eu parar aqui. Vamos parar a aeronave aqui, deixa eu ver, só desconectar aqui da nossa VATSIM. Deixa eu ver quanto tempo eu precisaria para ver um replay do pouso, que eu fiquei curioso para ver o meu pouso. Vamos ver aqui, analisar, instant replay, eu vou colocar 550, você acha que acho que não vai rolar, deixa eu ver. Aí, ó, ficou um pouquinho mais longe aí, mas vamos acompanhar aí ao som aí de uma música aqui, vamos ver o que...
Achei que ia pegar a música no final aqui, mas não deu. Mas pô, foi um belo replay. Belo replay. Belo replay mesmo. Queria então aqui, deixa eu ver aqui, ó, tive um inscrito aqui, ó. O Adel Fade acabou de se inscrever no canal aí. Adel, um forte abraço pra você. Seja bem-vindo à família V1 e obrigado aí pela inscrição, tá? Obrigadão mesmo, mesmo. Então aqui a gente tá, eu esqueci, já tô com a PU aqui, vamos colocar os geradores, acho que ele tá pausado, né? Vamos colocar, opa, a PU no, a geradores da PU, e a gente pode cortar aí os nossos motores cortados aí, a gente já tá Valeu, André, brigadaço pela presença aí, brigadaço mesmo, André. Ficou show de bola esse replay aí, senhores. Valeria mais 20 likes aí, mas ficou bem legal mesmo. Mas é isso, senhores. Eu acho que o canal V1 agradece mais uma vez a presença de todos. Eu preciso resolver umas coisinhas na rua. Se der aí, a gente procura aí fazer mais um voozinho ainda hoje, já que tempo é o que mais eu tenho. Então, agradeço de coração a todos os vocês presentes aí, e o canal V1 vai ficando por aqui. Um forte abraço para vocês e valeu! Take me away from home. Show me all the places I've never known. I will chase the night, race all of these broken dreams in flight, and we'll fly.